Olá, bom dia para todo mundo que está aqui com a gente. Nossos alunos de pós que estão aqui dentro do Zoom, ao vivo, tela a tela conosco. Bom dia a você que está aqui seguindo no sábado no YouTube da Potter Social. Sempre uma alegria receber vocês, mas hoje nem sou eu que recebe, é quem manda, quem está aqui do meu lado. Bom dia, professora doutora Cíntia Fonseca. Olá, pessoas! Bom dia, bom dia! Estou aqui empolgadíssima, porque eu acho que faz tempo que eu não estou numa aula inaugural, né? Faz já umas seis turmas que eu não estou em aula inaugural, e sempre a gente está convidando pessoas, ou então a Erivânia está à frente, então estou muito feliz de estar aqui com vocês, né? Trazendo algumas reflexões, algumas provocações. Né, vinculada à pós de legislação social e políticas públicas, né, para estar aqui conversando nessa manhã de sábado. Fui passar batom vermelho também, que eu vi a Ivânia toda no batom vermelho. Menina, vou já desligar a câmera aqui e passar o batom. Ah, é sempre um prazer, viu, Cíntia? E ouvir, e ver, olha, vocês assim, ah, faz tempo que não viu. Toda encontro ao vivo do YouTube, eu tô, Cíntia? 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 Ai, porque eu gosto mesmo de ouvir a Cíntia. Eu venho falar aqui, mas à vontade, tá ouvindo a Cíntia. Sempre com muitas informações, muito conteúdo e muitas. Ela falou a palavra certa, provocações. Costumo dizer, quando eu vejo uma aula da Cíntia aqui no YouTube, e às vezes até conversando num elevador, eu saio com tantas provocações que eu passo dias pensando. Aqui em casa tem até uma forma, às vezes eu dizia, ó, como diz a Cíntia. Ai, então é uma felicidade grande, com um tema muito necessário. Ô, Cíntia, teve até muita gente que passou essa semana perguntando, tem a ver com o curso que a Cíntia deu de aniversário dela, que era também competências, tem alguma coisa, ou não, ou é um tema diferente, mas que também envolve competência o trabalho do assistente social. Saiba que muitos inscritos, viu? Muitos. Então, agradecer a todo mundo que está aqui no chat, a gente está só recepcionando você, deixando que o YouTube avise, porque quem é inscrito no YouTube e ativa o sininho, tem tipo um sino mesmo. Na hora que a gente entra ao vivo, chega no celular da pessoa uma notificação dizendo que está tendo aula ao vivo. Então a gente aproveita esses 3 minutinhos para receber você. Você que está zapeando aqui no YouTube, não fique chateada. Ah, elas conversam muito. É não. A gente faz a acolhida. Aprendi essa palavra linda com a Cíntia, ela vai dizer o que é. A gente faz a acolhida e também aguarda um pouquinho que a notificação para quem quer assistir apareça e a pessoa faça: opa! Ai, será que tem alguma pessoa que fez isso, hein? Se tiver, me diga aqui no chat. E se você ainda não se inscreveu nessa atividade para obter certificado, a hora é essa. O Lucas já botou aqui. Bota no topo do chat em azul, Lucas, senão o pessoal não encontra. Bota aqui para você saber que somos nós duas aqui na frente, mas tem uma equipe. Jojo está aqui no comando de tudo, a Raianzinha, o Lucas está aí colocando para quem ainda não se inscreveu na atividade. Lembrando que para o certificado tem que estar inscrito e assistir ao vivo e assinar o formulário. Essa aula é o oferecimento dos meus alunos e minhas alunas de pós-legislação social, políticas públicas e o trabalho social. Se não fossem eles e elas, a gente não teria como estar aqui no YouTube conversando com vocês. Então, muito obrigada a vocês aqui da turma 4 que estão aqui dentro do Zoom com a gente, a você que é ex-aluna, você que está aqui vai ser futuro aluno. Tenho fé. Então, muito obrigada pela presença, muito obrigado. O pessoal que está aqui dentro do Zoom, fique tranquilo, você já está e já vai colocar aqui também para você estar com esse mini curso e ter acesso ao certificado. Pode ficar tranquilo, se eu terminar aqui, eu falo com vocês aqui dentro. E muito obrigado pela presença de todos vocês. E sem mais delongas, eu vou deixar com quem manda. Vem, Cíntia. É porque eu tô aqui no chat, vocês conversando, eu aqui no chat olhando, né? Vi até o Lucas Amâncio aqui dizendo, é nosso aluno de pós, tomou posse no concurso essa semana. Eu vi lá no Instagram, a gente acompanha também a vida, né, dos nossos alunos. Muita gente daqui do Ceará, Santa Catarina, Paraíba, Pernambuco, Belo Horizonte, né? Então a gente fica muito feliz, né, de onde a gente chega para trazer e para levar nessa, né, essa discussão. Essa temática é uma temática mais até inicial, né, para a gente estar conversando. Tem a ver com o curso
concurso, mas também eu trago outros elementos para a discussão de política pública, né? Porque era uma, a questão, a Elivane até coloca. Gente, é o pessoal que fica perguntando. Não, eu quero política pública, eu não quero mais política social, não, como se fossem duas coisas diferentes, né? Então, a ideia é primeiro conversar um pouco sobre isso. O que é política pública, o que é política social? Porque ele tem o maior empregador de assistentes sociais, né? 78% dos espaços de trabalho do assistente social estão nas políticas públicas, né? Então, a maior parte de espaço de atuação do assistente social é nas políticas públicas sociais. Então, a ideia dessa aula inaugural e a ideia dessa pós, né, que é sobre as políticas públicas, a legislação social e o trabalho social, porque está imbricado, né? Eu tenho que conhecer as políticas públicas, eu tenho que conhecer as legislações que disciplinam essas políticas e o trabalho social, né, por isso são as legislações sociais, e eu tenho que saber como pôr isso em prática, que é o trabalho social, né? Então, essa pós, ela faz esse caminho. Eu entendo das legislações, eu entendo como essas legislações se materializam em políticas, e eu aprendo o trabalho que eu realizo nessa política, né? Então, ela percorre todos esses caminhos, que é um pouco do que a gente vai conversar aqui, na aula inaugural. Para quem não me conhece, eu sou Cíntia, assistente social. Eu fiz o meu mestrado em políticas públicas, né, e o meu doutorado em serviço social, e fiz um estágio pós-doutoral fazendo a gestão de competências, né? Então, as palavrinhas que tem aí são a base dos meus estudos, né? O mestrado em política pública, o doutorado em serviço social e o estágio pós-doutoral discutindo e estudando competências profissionais do assistente social. E aí, quando a Ivânia soltou as palavras, né? Ela não disse o tema. Ela, fala alguma coisa aí de política pública e social, fala alguma coisa aí do trabalho da assistente social nesse espaço. Eu, minha nossa, como é que eu monto isso para mais ou menos em uma hora conversar aqui com vocês e trazer elementos concretos que possam orientar vocês e ajudar vocês no trabalho da assistente social, né? Então, como pensar? E aí, eu coloco assim. Eu sempre falo do trabalho do assistente social, mas as orientações que eu vou trazer aqui, tirando a parte das regulamentações éticas, elas são orientações para quem trabalha na área social, né? Então, se você pega, a parte das regulamentações éticas, elas são particulares, mas as orientações que eu vou trazer aqui, de como construir uma demanda, como identificar se a requisição é nossa ou não, ela serve para qualquer profissão que trabalha na área social, né? Então, é uma orientação para o assistente social, mas que também ela pode contribuir para todo aquele serviço, né? Você que está aí num CRAS, num hospital, da escola, né? Então, eu pensei em trazer algumas discussões que pudessem também contribuir para o serviço e não só para o assistente social. E aí, aquilo que a Ivone coloca, né? A gente sempre gosta de fazer esse acolhimento, já fica aí, inclusive, como orientação de trabalho, né? Então, quando a gente está em casa, a gente faz isso. Quando a pessoa chega, a gente, vamos assistir, a gente combina de receber uma visita para ir comer alguma coisa, para ir assistir um filme. Assim que a pessoa chega, você não vai entregando um prato na mão dela, porque chegou para comer. Você não já vai ver, chegou, dá o play. Não. Você acolhe a pessoa, você conversa, você pergunta como ela tá. No espaço de trabalho é a mesma coisa. E aqui é um espaço de trabalho, né? Então você acolhe, você recepciona, você dá as boas-vindas, você pergunta como tá. E aí só então você começa. Você faz isso na sua casa, por que você não vai fazer isso no seu trabalho, né? Então já é a metodologia de acolhimento que a gente faz aqui já fica como um aprendizado que a gente tem que fazer nos nossos espaços de trabalho. Aí, Cíntia, não dá tempo. E aí, sabe qual é a minha preocupação? Vocês sabiam que em alguns países, serviço social já é nível médio, nível técnico, tá? Por quê? Porque a gente acabava fazendo de qualquer jeito porque não dava tempo. Então, a gente tem que saber organizar. Eu sei que é muita demanda. Pessoas, eu já trabalhei na assistência, eu já trabalhei na habitação, eu já trabalhei no meio ambiente, eu trabalhei em diversas áreas do trabalho do assistente social. Então, eu sei que são muitas demandas. Só que ou a gente organiza
E faz um diferencial, um acolhimento. Você gastar 5 minutos acolhendo bem uma pessoa não vai fazer você destruir o seu dia de trabalho. Você separar um turno para não ficar só na demanda espontânea, mas construir algo diferente, um turno por semana, um turno por quinzena, não vai destruir a demanda do seu trabalho. Então é também a gente conseguir se organizar. E eu fico muito feliz. Porque a gente está há 11 anos ministrando pós-graduações, desde 2012. Até ano passado eu estava muito mais diretamente lá acompanhando. Hoje, né, eu estou um pouco mais pontual, mas eu vejo, e é muito feliz, e até 2020 era presencial, né? Então. Eu vejo muitos alunos, Cintia, aquela dica da aula, eu comecei a fazer e deu certo. E são muitos, e são alunos concursados, alunos não concursados, alunos que estão na assistência, alunos que estão na habitação, alunos que estão na saúde. Então é possível, porque não são alguns iluminados que vão conseguir organizar o seu plano de trabalho, não. É possível quando a gente consegue se organizar. Então vamos lá começar, né? Deixa eu ver aqui o chat de novo para a gente começar. É, a lista de frequência. A lista de frequência vai passar. Olha, esse poxa, cadê a frequência? Eu não vou responder essa parte da frequência. Então, vocês que estão no chat, nos ajudem, certo? Nos ajudem a explicar quem for chegando, perguntando, vocês mesmos responderem, para a gente não ficar fazendo isso aqui, certo? Então, pode botar aí a projeção. Vamos começar esse negócio. Estou vendo aqui a Micaele de Carneiro, a Cláudia de Blumenau. Um monte de gente. Vai botar aí a projeção para a gente começar. A Ariquemes Roraima, Alveni. Vamos lá, pessoas. Então, como eu disse, o tema é requisições e competências necessárias ao trabalho da assistência social nas políticas públicas. Eu vou começar primeiro conceituando. Eu tenho que saber o que é para saber o que é que eu faço. Então, eu vou conceituar política pública, política social, vou conceituar demanda, requisição, competência, atribuição. Porque tem gente que não sabe a diferença. Então, a primeira coisa, como é que eu vou realizar um trabalho se eu não sei a diferença? Então, eu vou conceituar isso, depois eu vou explicar como identificar quais são as requisições que são da assistente social. Porque nem tudo que chega na instituição é para mim. E aí, como eu disse, essa forma de refletir também serve para as outras profissões. Coloquem-se dentro dessa análise. Nem tudo que chega é para o primeiro que está lá, para o pedagogo, para o psicólogo, para o assistente social. Então, a gente vai refletir um pouco sobre isso. E a gente vai refletir também se essas demandas podem ser criadas pelo assistente social ou não, e como fazer isso, certo? Tá, respondi, né? Eu explico como fazer. Então vamos lá. Primeiro, para quem vem acostumada às aulas da Erivânia, que são belíssimas, com desenhos, ela passa 3 semanas fazendo, procurando na internet. Eu não sou dessas pessoas. Eu tento, eu juro. Mas eu não consigo fazer. Não é má vontade. Não é porque eu não estou muito feliz de estar aqui. Eu estou muito feliz. Não é que eu não me prepare para estar aqui. Eu me preparo para estar aqui. Mas eu não sei fazer, eu tento. Quem já assistiu alguma aula da Erivânia sabe do que eu estou falando. Ela bota bonequinha, ela bota tracinho. Só falta sair raio do slide dela para ficar bonito. Eu tento, eu juro que eu tento. Mas eu garanto para vocês que não tá tão arrumadinho como o da Erivânia. Mas o conteúdo está muito legal. Então vamos lá, vou passando aqui os slides. Vou diminuir aqui esse negócio. Olha, não está indo. Foi. Primeira coisa é que eu só sei usar no PDF, não no PowerPoint. Recebi um carão já. Eu queria pedir 10 minutos para vocês para me primeiro apresentar a pós que gerou essa aula, né? A gente só consegue fazer coisas gratuitas, né? O canal do assistente social, a Pottery Social, só consegue fazer atividades gratuitas porque tem pessoas que investem na Pottery Social e no canal do assistente social. Né? Como eu disse para vocês,
há 11 anos a gente oferta especializações. Essas especializações, essas pós-graduações surgiram de uma demanda, inclusive pessoal, né? Eu fiz várias turmas de especialização e todas eu achava muito chata. Ou parecia terapia, todo mundo ia lá só para reclamar. Ou parecia graduação, que o professor dividiu os textos em seminário para a gente apresentar. Ou era uma revisão da graduação. Não trazia elementos concretos, né? Então, todas essas pós foram pensadas dentro de quais são as demandas, né? A gente trabalhava muito com preparatório. A gente teve êxito, esses alunos foram aprovados em concurso e depois eles chegaram com essa demanda para a gente. Olha, a gente está aprovado agora em concurso, a gente quer se qualificar, né? Então, essa pós, que é a legislação social, políticas públicas e o trabalho social, né? Esse conteúdo que eu vou trabalhar com vocês hoje, ele está desmembrado em várias disciplinas dentro da pós, né? Então, eu quero pedir 10 minutos para vocês para me apresentar a pós que gerou esse mini curso. Né, que está começando agora, para agradecer os alunos que estão aqui no Zoom dentro, que são os alunos que já se matricularam nessa pós, né? A gente ainda tem vagas, a gente não deixa aberto sempre. Ai, Cíntia, quando eu quiser, eu posso me matricular nessa pós? Não. A gente oferece a turma uma vez por ano. Por quê? Porque a gente quer acompanhar o seu aprendizado. Não é aquela pós que fica lá aberta na internet, você entra quando você quiser, não. A gente acompanha. A gente tem aula gravada, a gente tem aula ao vivo, a gente tem grupo de estudo, que é o Lab Social, que ainda é um outro certificado totalmente gratuito, né? Então, a gente acompanha o aprendizado, não é só jogar lá você e você faz quando quiser. Então, a cada turma nossa de pós só abre uma vez por ano. Então, essa está aberta agora, fica aberta até o próximo mês, setembro, depois a gente fecha e só abre no ano seguinte, certo? Então, as disciplinas que a gente pensou. E aí, quando eu apresentar as disciplinas aqui, Cíntia, eu não posso fazer agora essa pós. Mas pega que conhecimentos você tem que ter para atuar nas políticas públicas, certo? É isso aqui. Eu tenho que ter esse conhecimento para atuar nas políticas públicas. Então, não tem como fazer a pós agora. Pega essa ideia para você se qualificar para o trabalho profissional. Disciplina de Estado e políticas públicas, né? Como eu disse, tem que entender o que é política pública, o que é política social, qual é a relação com o Estado. É o maior empregador de assistentes sociais, né? Como eu disse, 78% dos espaços de atuação do assistente social são nas políticas públicas sociais. Desafios do planejamento e financiamento das políticas, né? Então, a gente tem que entender como financia a política, de onde vem o recurso, para onde vai. Como planejam as políticas, gestão pública, direito e gestão pública, aí vem direito e política da criança e do adolescente, legislação social para mulher, para idoso, para pessoa com deficiência e as políticas, né? Então a gente trabalha por segmentos também. Na disciplina de gestão pública, a gente faz uma discussão de seguridade, assistência, previdência e saúde. Na disciplina de política pública por segmento, a gente apresenta a legislação. E depois, qual a política que executa essa legislação? Criança, adolescente, idoso, mulher e pessoa com deficiência. Depois vem o trabalho social, como eu organizo esse trabalho social. Trabalho social e projetos sociais, eu tenho que aprender a elaborar um projeto social. Trabalho social com grupos, trabalho social com família e pesquisa. Lembrando que essa pós é a única pós nossa que você não precisa ser assistente social para cursar. Você pode ser pedagogo, você pode ser sociólogo, você pode ser psicólogo. Essa é a única pós nossa, porque eu sou dessas, só quero saber das AES, mas a Elivânia me convenceu na época que a gente lançou essa pós, que se eu não me engano foi em 2016, a primeira experiência dela, que era até presencial. Ela é a única pós que ela é totalmente aberta para profissionais da área de ciências humanas e sociais, né? Não é só para assistente social. Deixa eu ver aqui. Aí tem aí os valores, né? Pode parcelar em 12 vezes, pode parcelar em 18 vezes. Ixi, caiu. Aí repetiu aqui a disciplina de novo. Ah, exclusivo hoje, a Erivânia está dando aí um desconto para vocês, né? A matrícula, Erivânia. Deixa eu falar, Cindy.
Fala, fala, dá para aparecer de novo? Dá uma trocar, Juju? Dá uma troca, tira a Cíntia. Só eu falar isso aqui rápido. Já que é um presente que eu conquistei. Oh, como a Cíntia disse, essa pós aqui é a nossa pós e aceita as demais profissões, recepciona os demais profissionais. A gente tem demais profissionais, inclusive, não é exclusivo para assistente social, apesar de ser o grande foco ser, claro, assistente social, e é a pós, Cíntia, oficial do Vade-Mecum do Serviço Social. É tanto que quem é aluno de pós recebe esse kit, vai um Vade-Mecum desse, uma bolsinha linda, cadê minha bolsinha? Um Vai, ela bloquinho. já tá falando. Já termino. Um bloquinho nosso aqui da porta, a gente faz questão, uma cartinha minha e da Cintia, a gente faz questão que chegue até você, que você receba, pegue. A gente costuma dizer que é uma pós para além do título, então a gente quer estar na vida das pessoas. E para a gente é muito feliz, porque a gente consegue segurar há 3 anos, Cintia, que a gente está com pós online, 3, 4 anos, eu nem sei dizer, aos 3 anos, né? De pós, a gente tem quanto? 10 anos? 11, 11, foi 11 2012. anos que a gente ministra pós, que a Pottery Social ministra pós. 11 anos, um canal do assistente social são 3 anos online. E quem foi aluno nosso, estou vendo aqui alguns falarem, o Lucas já viu sua mensagem, falei com a Lurdiana aqui falando, a Alessandra, que são depoimentos no chat que nos emocionam muito. E a gente consegue segurar o preço do pós. Então, a mensalidade está 12 parcelas 245 para ter o tipo de atendimento que a gente faz com turma exclusiva. Não é aquela pós que você entra, fica lá muitos e muito tempo se virando só. Não, a gente tem atendimento no WhatsApp, a gente tem professores que se encontram todo mês, tem uma aula ao vivo que você consegue falar com o administrativo, com um professor. Então, a gente segurar em 12 parcelas 245 ou até em 18 parcelas 180, para nós é uma vitória. E eu acredito que seja essa a última turma que a gente consiga segurar esse preço, porque infelizmente o mundo não está permitindo, mas a gente conseguiu segurar. Agradecer também aqui a FMB, a faculdade, e nossa parceira, que segurou a nossa mão para segurar o valor. E eu ainda pedi mais, sim. Quando foi essa semana, eu ainda fui mais pidona de que o advogado é um grande pedidor, né? Então, eu, como advogada que sou, disse: por favor, deixa eu fazer um desconto especial na matrícula da pós, pelo menos para a matrícula, e consegui exclusiva no WhatsApp. Por favor, Lucas, bote o WhatsApp aí. É só no WhatsApp. Se você for agora pelo canal da assistente social, você vai ver que está com desconto também, mas não esse, de matrícula de 250 por 180. Eu fui um acordo que eu fiz, que eu digo: não, é só para uma turma de curso que a Cintia está dando, é essa. Então, fale com a gente via WhatsApp hoje. Ah, eu não tenho como pagar hoje, mas fale hoje, porque eu já vou mandar a lista para eles na segunda-feira. Então, eu tenho que mandar assim: olha, foram essas pessoas que disseram que vão querer por esse valor. Então, por favor, fale logo hoje. Mesmo que você não tenha como fazer hoje, mas já fale com o Ramon seu nome, dizendo que você está interessado nessa possibilidade de fazer a matrícula de 250 por 180. Avisa no WhatsApp, só chamar aqui no WhatsApp, 859-9952. Eu já boto até uma barra aqui embaixo com o nosso número de WhatsApp para ficar aparecendo. Então, por favor, já fala lá. Era só isso que eu queria dizer, viu, Cíntia? Que para a gente foi uma vitória ter conseguido manter esses preços e tudo. Então, eu estou muito feliz. E agradecer aos alunos que estão mandando mensagem aqui, falando que foram alunos. Aqui também a Gabriela, dentro do Zoom, dizendo que é a segunda pós. A gente quer muito fazer e continuar fazendo a pós sem distância. O pessoal perguntando aqui de TCC. Sim, tem TCC. Mas não é bicho sete cabeças. É com um orientador individual que, junto com você, se Deus quiser, você ainda publica em livro. Vou deixar com a Cíntia, atrapalhe mais não. Vamos lá, volta para mim. E aí, só já pegando esse gancho que a Ivane colocou, né? A gente tem TCC, sim. E TCC é obrigatório, porque, como a gente diz, é uma pós para além do título. Não é só para você ter um título, é para você desenvolver competências e habilidades profissionais. E quando a Yamamoto diz que a linguagem é o nosso principal instrumento de trabalho, ela não está dizendo só a linguagem falada, ela está dizendo a linguagem escrita. Então, como é que eu vou elaborar um laudo, elaborar um parecer, elaborar um relatório, se eu não exercito a escrita? Então, a gente bota um TCC, mas a gente também indica um orientador, mas a gente indica uma banca. Você tem momentos de orientação com orientador individual, para que seja não um processo de avaliação,
mas um processo de aprendizagem, né? Então a gente tem que entender o TCC não como um momento de avaliação, mas como mais um elemento de aprendizagem que vai qualificar a minha atuação profissional, porque eu estou ali exercitando com alguém corrigindo, com alguém dizendo que está certo e que está errado. Eu estou exercitando a escrita, certo? Então a gente não abre mão. É uma briga, porque tem muita gente, ah, eu não vou fazer por causa do TCC. Mas é um compromisso que nós temos com a formação profissional de qualidade de quem nos busca, né? Então a gente não abre mão de TCC. Vamos lá. E dá mais trabalho, viu? Só vou dizer que não dá mais trabalho para a gente, porque a gente vai ter que indicar orientadores individuais. Tem uma plataforma específica de orientação individual que você deposita o documento, que você conversa com o professor, né? Então, é muito pelo compromisso mesmo que a gente quer fazer essa formação integral, né? De todos os elementos, das capacidades, dos conhecimentos que tem que ser estimulado no assistente social. Tá aí, né? Exclusivo hoje, tá aí o WhatsApp. Esses slides eles vão ser disponibilizados, né, lá no Instagram, lá no Telegram. Aí alguns diferenciais já estão começando, viu? Esse povo já está aí, se coçando todinho. As aulas estão 100% online, certo? As aulas são 100% online. Sendo que quando todo o conteúdo da disciplina é online. Mas tem aula ao vivo, tem grupo de estudo ao vivo, que é tudo opcional, certo? A gente convida pessoas para virem trazer suas experiências vinculadas à disciplina. A gente convida o professor para tirar dúvidas ao vivo. Certo? As aulas são... Mas do conteúdo, Cintia, eu não tenho tempo para essas coisas extras. 100% do conteúdo vai ser online das disciplinas. Isso tudo são coisas extras. Acompanhamento pedagógico, né? Tira dúvida direto com o professor. Tem um fórum que você pode mandar as dúvidas e o professor responde. Você pode publicar o seu TCC, mas aí você tem que tirar 10 no TCC. Você tem que fazer um TCC bom. Então, seu TCC, que não é uma monografia, é um artigo, é um relato de experiência profissional, é um projeto social. Você pode escolher o tipo de TCC. E se o seu TCC tirar um 10, a gente faz uma publicação colaborativa e lança na jornada, faz um lançamento, é muito legal, né, do livro. Com os artigos dos alunos de pós, né? Então, todo ano a gente lança um livro, acho que não dá para ver aqui, né? Eu não estou me vendo, mas aqui em cima são os livros, já é o oitavo livro de alunos de pós que a gente lança só com os TCCs, porque é uma contribuição também que os nossos alunos dão para a sociedade, porque os TCCs geralmente são vinculados aos seus espaços de trabalho, que às vezes não tem muita publicação sobre aquele espaço de trabalho. Então, o seu artigo vira um elemento de estudo para outros estudantes da sua cidade, para profissionais que acabaram de entrar naquele local, né? Então, é um espaço também que você está socializando um conhecimento para contribuir com a qualificação, né, daquele trabalho. Aí vem o Lab Social, que é o Laboratório de Estudos e Práticas do canal do Assistente Social. Todo mês tem um professor que vem apresentar um livro, que vem apresentar instrumentais de trabalho. E é exclusivo para alunos de pós. É exclusivo. Só entra aluno de pós. Inclusive, eles ganham outro certificado por fora. Além do certificado da pós, você recebe um certificado que participou de um grupo de estudo e pesquisa, que é o Lab Social. Você define se quer 12 meses ou 18 meses, né? Então, a pós pode ter duração de 12 ou 18 meses, né? De 12 meses, você termina mais rápido, mas a mensalidade fica um pouquinho maior. De 18 meses, custa um pouco mais, mas a mensalidade fica um pouquinho menor. E 30% de desconto em cursos e livros que não estão promocionais, né? Então, 30% de desconto no, na loja do assistente social e no canal do assistente social. Também é exclusivo para os alunos de pós, certo? O kit que a Ivânia falou, eu acho a coisa mais linda, o nosso kit. Você ganha em casa, porque isso também sou eu. Gente, para mim, volta às aulas, início das aulas, tem que ter um caderninho, tem que ter uma bolsinha. É preparar para estudar, né? Eu sou dessas. Eu posso ter 50 cadernos em casa, e eu tenho. Todo mundo sabe que eu sou a louca da papelaria. Quem me conhece sabe, quer me dar presente, me dê bloquinho diferente, com capa diferente, com não sei o quê.
Eu sou a louca da papelaria. Então eu tenho 50 cadernos em casa. Mas vai começar as aulas, eu compro um caderninho novo, eu compro a canetinha nova. Eu adoro essa sensação de iniciar. E a gente quer que os nossos alunos, mesmo à distância, eles também tenham essa sensação de estar iniciando com a gente. Né? Eu falo muito que a gente não é educação à distância, é educação sem distância. É usar as tecnologias para aproximar e não para distanciar. Então, cada aluno nosso recebe pelo correio em casa uma bolsinha, um livro, um bloquinho. E nessa pós, o livro que o aluno ganha é o vademécum do serviço social, né? Fraco não. Nessa pós, o livro que o aluno ganha é o vademécum do serviço social. Certo? E vamos nós, vamos nós, vamos nós. Deixa eu ver aqui o chat. Alessandra, se prepara para vir para a jornada. A gente já vai começar. Dessa vez, a gente já vai começar a jornada, a divulgação agora, para o povo juntar milha e vir passear aqui por Fortaleza, participar da nossa jornada e conhecer a gente. Foi muito legal esse ano. Foi o retorno das nossas jornadas presenciais. Vamos lá. A Thaís está dizendo que já recebeu o certificado dela do Lab Social. Fernanda já está entrando no CTCC. Vamos lá, gente. E a gente fica muito feliz, sabe com quê? Com alunos de pós aqui ao vivo, assistindo, né? Porque, ó, se o negócio não presta, ele não vai vir aqui fazer o quê? Não, meu filho, eu só quero certificado, não aguento mais ouvir esse povo. Então, a gente fica muito feliz dos alunos que estão aqui, dando seu depoimento, né? É gratificante, porque é reconhecer e validar isso que a gente está falando aqui. Mas vamos lá. Requisições e competências necessárias ao trabalho do assistente social nas políticas públicas. Como eu disse para vocês, eu vou começar fazendo alguns conceitos iniciais para a gente saber onde é que a gente está entrando. Depois eu vou falar um pouco de que conhecimentos eu tenho que ter, que competências, como construir essas demandas, se precisamos construir ou se elas vêm, né? E aí a gente vai conversar um pouco sobre isso. Basicamente, eu peguei a professora Putiara, a professora Yolanda Guerra, algumas discussões da minha tese de doutorado e as nossas regulamentações. Código de ética, lei de regulamentação, diretrizes curriculares. Foram esses materiais, né, que eu analisei para preparar essa conversa que a gente vai estar tendo aqui hoje. Certo? Vamos lá. Primeira coisa, né? Desmembrando o tema. Do minicurso. Políticas públicas ou políticas sociais? Eu vi muito aluno. Ixi, não está querendo escrever, não. Aconteceu alguma coisa. E agora que a caneta não está escrevendo? E eu vou ter que escrever? Como faz isso? Gente, algumas coisas que eu me programei para escrever não vai dar para escrever. Eu vou ter que falar, porque a caneta cismou de não funcionar. Será que é porque tá para. Não. Vale, meu Deus. Hã? Não, ó. Não tá ficando. Não tá ficando. Mas vamos continuar, gente. Não tá querendo ficar, caneta. Vamos continuar, que vai dar certo. Só algumas coisas que eu ia desenhar aqui para vocês, para ensinar, eu vou só falar e vocês vão desenhando, certo? Vamos lá. Primeira coisa. Ponto de partida, né, da professora Potiara. Ela vai dizer o quê? Política pública e política social têm uma palavra inicial em comum, que é política. Né? Política pública, política social, palavra política. E aí ela vai dizer que a política, no sentido geral, vai se referir aos clássicos da política, né? Eleição, voto, partido, parlamento, governo, né? Então, quando a gente vê assim, falando no sentido geral, a política, no sentido geral,
A política diz respeito a esses conceitos: eleições, partido, voto, parlamento. No sentido restrito, a política vai se referir às ações do Estado, face às demandas e necessidades sociais da sociedade, quando o Estado torna-se interventor. Então, numa perspectiva ampla, a política diz respeito aos partidos, ao parlamento, numa perspectiva estrita, às ações do Estado. Ok? Entendido aí, né? Vamos passar. Segundo a Potiara, política pública é a ação pública na qual, além do Estado, a sociedade se faz presente, ganhando representatividade, poder de decisão e condições de exercer o controle sobre a sua própria reprodução e sobre os atos e decisões do governo, certo? Aí esse conceito traz a primeira polêmica. Se toda política pública deve ou não ser política estatal. A gente já viu que a política pública é uma ação, né? Uma ação que vai garantir as necessidades da sociedade. Então, a política pública é uma ação que vai garantir as necessidades da sociedade. Mas toda política pública é uma política estatal, ou seja, a política pública realizada exclusivamente pelo Estado. A defesa do serviço social é que toda política pública deveria ser política estatal, ou seja, garantir as necessidades da sociedade deveria ser responsabilidade do Estado. Só que a Potiara, ela não está defendendo isso, ela está informando. Na sociedade que a gente vive, nem toda política pública está sendo executada pelo Estado. Vem aí as responsabilidades sociais, as ações filantrópicas, as ONGs, né, o terceiro setor. E aí ela vai colocar que isso que essas entidades fazem também são consideradas política pública. E aí já já a gente vai ver as características da política pública para a gente entender isso. Certo? Então não é que ela está dizendo que está certa, ela tá fazendo, dando uma informação. E aí há uma confusão. Quando ela coloca aqui, ó, que a sociedade tem que participar, quem defende que a política pública deve ser só do Estado, está dizendo que a sociedade não pode participar? Não. Está dizendo que a sociedade tem outro papel e não da execução. Tem o papel do controle, tem o papel da fiscalização, tem o papel da proposição. Então, eu estou lá no orçamento participativo, eu estou lá no Conselho de Assistência Social, no Conselho de Saúde, eu estou lá nos grupos colegiados, eu estou lá propondo, eu estou lá fiscalizando, eu estou lá controlando, eu estou lá aprovando, mas eu não estou executando, porque quem deve executar é o Estado, certo? Então, para quem defende que toda política pública tem que ser política estatal, ou seja, política do Estado, diz que o papel da sociedade civil é de fiscalização, aprovação, proposição, planejamento, mas não de execução. A Potiara vai dizer que na sociedade atual, isso não existe. Na sociedade atual, como o Estado não executa para si tudo, abre espaço para que a sociedade civil também execute, através da responsabilidade social, da filantropia, do terceiro setor, das ONGs, certo? Entenderam aí, pessoas, esse conceito? Deixa eu ver aqui no chat se está tudo ok. O povo está acompanhando. Ixi, está passando um trem da alegria aqui. Não sei se vocês estão ouvindo. É, tem dois textos da Potiara que a gente usou aqui. Tem um texto de 2009, que é daquela especialização do Cefés Grossinha, e tem um texto que é conceituando a política pública, que é daquele livro Políticas Sociais no Capitalismo Contemporâneo.
Então, foram dois textos da Potiara, Política Social no Capitalismo Contemporâneo, que tem um artigo dela sobre conceituação, e um texto dela naquele livro da especialização do CEFES, aquele Serviço Social, Direitos Sociais e Competências Profissionais. Eu acho que eu não vou conseguir competir com o trem da alegria que está passando aqui na rua, não. Vocês estão ouvindo? Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Vamos lá. Entenderam aí, né, pessoas? Eu participo do Conselho de Assistência, João está dizendo. A Paula do Conselho Tutelar, que aí não é. O Conselho Tutelar não tem uma perspectiva de controle social, né? É outra discussão. Pronto, pessoas. Vão receber os slides, sim. Entenderam, né? Então, política pública, nem toda política pública na sociedade atual é política estatal. Mas a maior parte dos autores do serviço social defendem que deve ser, sim, a responsabilidade do Estado. Entendendo que a política pública é essa ação social para garantir as necessidades da sociedade. Vocês estão conseguindo me ouvir, gente? Que aqui está muito alto o carrinho. O trem da alegria. Tá muito. Olha na janela. Dá não, né? Então vou continuar aqui. Então vou continuar. Porque a Rosa tá enlouquecida lá em cima, latindo. Vamos lá. Sim. Aí vem. Desmembrando o tema ainda, né? Algumas características das políticas públicas. É uma ação pública, né? Ela tem como foco concretizar direitos da sociedade, direitos do cidadão, e tem o princípio do interesse comum, né? Então, a política pública ela tem que ser pensada para garantir os direitos dentro de uma ação pública, dentro de uma perspectiva coletiva. Para a sociedade e não para o interesse do fulano, do Beltrano, do meu amigo, né? Então, não é, a política pública, ela não pode ter interesses particulares, ela tem que ter um interesse comum. Ela, quando eu vou planejar uma política pública, eu tenho que pensar dentro de uma lógica coletiva, eu tenho que pensar que ela é uma ação pública, né? Ela vai gerar um resultado, e eu tenho que pensar que o foco é nos direitos do cidadão, certo? Então, pensar uma política pública. É pensar que ela tem essas características. E aí embaixo eu trago. Tá, a caneta não tá ajudando. Embaixo eu trago, né, essa discussão de que quando a gente fala em direitos, a gente vai ter, né, as três dimensões de direitos. Tem uma quarta aí, mas ela acaba no texto dela falando mais dessas três: direitos civis, direitos políticos e direitos sociais. Então, uma política pública vai pensar a e vai se planejar para atender os direitos civis, os direitos políticos, os direitos sociais da sociedade como um todo e não do meu amigo José, da minha amiga Juliana, certo? Direitos civis, os direitos individuais, como direitos de ir e vir, direitos de voto. De livre expressão da religião, direito de liberdade de expressão, direito de propriedade, e aí vem uma grande discussão, essa lógica do direito à propriedade, direitos políticos, direitos de me associar, de me organizar politicamente, culturalmente, de votar e ser votado, e direitos sociais. São os direitos vinculados às minhas necessidades básicas sociais. Os direitos que estão lá previstos constitucionalmente: direito à saúde, à educação, à assistência, à previdência, ao trabalho, à moradia, à mobilidade urbana. Certo? Então, quando eu penso em política pública, eu penso em ações. E de uma forma coletiva e pensando dentro do interesse comum, vai viabilizar os direitos dos cidadãos. E aí a gente pode desmembrar os direitos em direitos civis, direitos políticos
e direitos sociais, né? Então, o Estado, dentro da nossa concepção, né, de que política pública é política estatal, ele vai ter que garantir ações que deem segurança para que o cidadão possa exercer os seus direitos, ok? Vou agora entrar em política social. Deixa eu ver se todo mundo está acompanhando meu raciocínio aqui. Todo mundo está acompanhando? A gente bota a frequência mais no final, pessoas. Foca no conteúdo. Vamos lá. E a política social? Eu vi um assistente social dizendo: não, eu não quero política social, não. Eu quero política pública, né? Chega aí, incha assim. A política social é uma modalidade de política pública, pessoas. Não tem diferença. A política social é uma modalidade de política pública. A política social é uma política pública, certo? É tanto que eu posso chamar de política pública social, política pública de educação ou política social de educação, política pública de assistência ou política social de assistência, política pública de previdência ou política social de previdência. A política social é uma modalidade de política pública. Eu não disse que a política pública trabalha com o âmbito de todos os direitos, né, da ação para garantir os direitos de interesse comum. Não é o que você acha que é o seu direito lá na calçada da sua casa, não. Interesse comum, a característica da política pública. A política social vai ser voltada para o social. Então, vão ser as políticas públicas voltadas para o social, são chamadas de políticas sociais. Então, as políticas públicas voltadas para o social. E o que é voltado para o social? Cíntia, quando diz assim, voltado para o social, está dizendo o quê? Essas três coisinhas que eu vou ler agora. São as ações voltadas para a proteção social. Então, quando eu digo voltada para o social, eu estou dizendo que são ações que visam garantir a proteção social dos seus cidadãos. São ações voltadas para a garantia dos direitos sociais. Lembra que eu falei que a política pública é os direitos civis, é os direitos políticos, é os direitos sociais, é os direitos difusos e coletivos, os direitos do cidadão. A política social, ela pega um desses braços da política pública, que é garantir os direitos sociais, certo? Então, a política social é uma modalidade de política pública que pega um dos braços da política pública, que é a área social. E ao pegar essa área social, ela tem que garantir a proteção social, ela tem que garantir o cumprimento dos direitos sociais, a garantia dos direitos sociais, e ela tem que enfrentar as expressões da questão social. Então, aquele conjunto de desigualdades que existe na sociedade, elas vão ser tratadas ou minimizadas pela política pública social. Entendi, pessoas? Entenderam aí, né, o negócio? Vou passando, eu estou lendo aqui o chat, o povo só está perguntando sobre a frequência, então eu estou achando que está entendendo. Não, a gente não envia a gravação por e-mail, não, Mariana. A gravação fica aqui no YouTube, é só procurar. Ah, obrigada, André. André está dizendo, finalmente tem diferença. Mas eu percebo que essa é uma grande inquietação de muita gente para entender, né, a diferença. Que legal, Márcia. Então, vamos lá. Entenderam, né? Entenderam. Então, a maior parte dos assistentes sociais, ela vai trabalhar na política pública social. Por quê? Porque qual é a matéria-prima do nosso trabalho, pessoas? E a Mamô já disse, qual é a matéria-prima do trabalho do assistente social? A questão social. Então, eu vou atuar no enfrentamento das expressões da questão social. Então, a maior parte da atuação minha vai ser a política pública social. Então, nós atuamos na política pública, só que um dos braços da política pública, a política pública social. Porque nós atuamos. E aí, quando a gente fala proteção social aqui, eu não estou falando proteção social básica e especial lá da assistência social, não.
A proteção social é muito maior do que a política de assistência social. A proteção social é a garantia das minhas necessidades básicas, das minhas necessidades básicas sociais. Então, o Estado tem que garantir a proteção social, tem que garantir a segurança social para que eu tenha acesso à educação, à saúde, à assistência, a previdência, a moradia, aqueles direitos sociais que estão lá na Constituição. Então, quando é que eu estou falando que a política social atua na proteção social, eu não estou falando da proteção social básica e especial da assistência social. A assistência social é apenas uma das políticas públicas sociais que garante a proteção social. Não é a única, certo? A assistência social, ela garante os elementos básicos para que a pessoa possa acessar os seus direitos. A gente está lá nos mínimos, a assistência social está lá nos mínimos sociais, para que a pessoa possa acessar as outras políticas públicas sociais. Certo? Então, quando eu falo de proteção social, eu não estou falando apenas da proteção social básica e especial da assistência, mas desse conjunto de ações que o Estado tem que garantir para garantir a proteção e a segurança e suprir as necessidades básicas do cidadão, certo? Então, vou continuando aqui. Exatamente, Suzane. Toda política social é uma política pública, mas nem toda política pública é uma política social. Por quê? Porque a política pública tem vários braços para atuar em todos os direitos. A política social é um dos braços da política pública. Por isso que eu posso dizer sim, política pública social, política pública de educação, política pública de assistência, certo? Posso também dizer política social de educação, política social de assistência. Por quê? Porque a política social é uma política pública voltada para o social. Ok? Vamos lá. Obrigada, Andréa. Mas estou se sentindo aqui, né? Vamos lá. E aí? Eita, faltou um aqui. Já vai. Não, acho que não faltou, não. Deixa eu ver aqui meu rascunho. Faltou não, pessoas. Eu que estou. Então, a gente já entendeu política pública, já entendeu política pública social. Agora, a gente vai entender a outra parte. Eu estou só no título, né? A outra parte do título. O que é demanda, o que é requisição, o que é competência e atribuição. É porque eu acabei de dizer que 78% dos empregos de assistente social estão nas políticas públicas sociais. Então, o que é que eu faço na política pública social? Qual é o meu trabalho na política pública social? Aí a professora Yolanda Guerra está realizando uma pesquisa, e esse é um artigo que ela apresenta alguns resultados preliminares dessa pesquisa, certo? Ela apresentou no IPES alguns resultados preliminares dessa pesquisa, e ela abre o artigo definindo que é demanda, o que é requisição, o que é competência, o que é atribuição. A gente tem que saber essa diferença, sabe por quê? Porque nem toda demanda que chega na instituição é competência do assistente social. E aí, quando a gente acha que o nosso trabalho é o trabalho da política, a gente acha que tudo que chega lá tem que ser meu. E aí a gente até brinca, né, que eu sempre falo, acho que quem já assistiu alguma aula minha já viu eu falando que eu brinco, né, que o assistente social é o posto Ipiranga das políticas sociais, né? Porque sempre que alguém não sabe para onde mandar, manda para o serviço social, né? Então, lembrando aquela propaganda do posto Ipiranga, que eu acho que vocês já viram, né, que tem um carinha lá, tudo que o povo pergunta para ele, ele diz assim: sei não, vai lá no posto Ipiranga, né? Onde é que eu compro isso? Sei não, vai lá no posto Ipiranga. Onde é que eu pego sinal de internet? Sei não, vai lá pro posto Ipiranga. E aí, quando a pessoa no posto Ipiranga acaba encontrando tudo, né? E aí a gente acaba percebendo que o assistente social,
O setor de serviço social em qualquer política, na saúde, na assistência, na educação, na previdência, o povo não sabe o que responder, não sabe para onde mandar, manda para o serviço social, né? Então a gente tem que aprender a entender essas demandas, a entender essas requisições, para entender, inclusive, né, nossas competências profissionais. Então vamos lá. Tá caindo minha internet ou é vocês aí? Tem algumas pessoas fazendo tá caindo, vocês vão avisando se tá bem, porque se tá bem para alguns, é porque é a internet da pessoa que não tá bem. Vamos lá. Então, demanda. Tá perfeito, né? Então, vamos lá. Demanda, no sentido etimológico, né? No sentido do conceito, demanda significa procura, certo? Então, um usuário chega lá e para trazer, ele leva uma demanda, né? Ele está procurando algo. Trata-se de uma ação, ato ou efeito de buscar, né? Uma demanda. O usuário levou uma demanda para o CRAS, o usuário levou uma demanda para o hospital. Pode agrupar os diversos significados etimológicos. Solicitação de algo, especialmente quando considera um direito. Pergunta que se faz a uma pessoa, né? Trouxe uma demanda, uma dúvida. Onde eu consigo isso? Onde eu faço isso? Para onde eu vou, né? Para conseguir determinado benefício. Trouxe uma demanda para a instituição. Quantidade de mercadorias ou serviços que os consumidores pedem e estão dispostos a comprar, né? Oferta de produtos. O material analisado, né, leva a considerar alguns tipos de demanda. Ela fez uma pesquisa, né, em vários locais de trabalho e vai dizer que existem vários tipos de demanda. Demanda espontânea, diferentes tipos de demandas a depender da região, subpolítica do programa ou da instituição, né? Então, as demandas, elas são regionalizadas. Por exemplo, eu fiz doutorado lá no Paraná, né? E aí eu tinha várias amigas minhas que trabalhavam na política de assistência. E quando chegava o período de abril, maio, várias assistentes sociais eram realocadas para a população em situação de rua. Por quê? Porque lá as temperaturas caíam muito. Então, tinha que ter um atendimento mais voltado para que essas pessoas não morressem de frio. Essa demanda, ela nunca teria aqui no Ceará. Eu acho que quando dá 24 graus, já está todo mundo enrolado de frio. A gente não tem baixas temperaturas. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender é que não existe um modelo de demandas, porque as demandas, elas são regionalizadas, elas são vinculadas à área, né? Eu tenho que entender também, a demanda chega para o CRAS, mas é uma demanda de violência. O CRAS vai absorver essa demanda? Não, ele vai encaminhar para o CRAS, porque é uma situação de violência. É uma situação de adoecimento mental. O CRAS vai absorver essa demanda e criar um grupo terapêutico dentro do CRAS? Não. Então, a demanda ela é regionalizada e ela é segmentada por política. Então, eu tenho que entender isso. Passei no concurso do TJ São Paulo. A gente teve vários alunos. Sempre quando tem concurso do TJ São Paulo, tem algum cearense, algum nosso que vai bater lá. Com certeza. As demandas vão ser diferentes, porque é uma outra região. Atuava na assistência e fui para a saúde. Ai, Cintia, mas eu queria tanto manter aquele grupo. Não, porque mas é atenção básica, eu não posso manter. Você pode manter um grupo de idosos, mas as temáticas que você vai trabalhar com esses idosos são diferentes, né? Então, as demandas é aquilo que chega, é aquilo que o usuário traz, certo? Só que essas demandas, a primeira característica delas, elas são regionalizadas e elas são segmentadas por política. Onde eu estou, toda demanda que chega não necessariamente tem que ser atendida pela assistência. Eu estou na assistência. Eu tenho que saber para onde caminhar. O outro são demandas espontâneas, que é a mais comum, né? Eu conheço assistentes sociais que dizem que só trabalham com demanda espontânea, fico lá sentado esperando. Se tiver, quer muito. Não, mulher. Fecha a tua salinha um turno por semestre, ou perdão, um turno por semana, e vai atrás de caçar e fazer coisa. Não fica só lá esperando o usuário, não. Bota que o atendimento vai ser tal hora, e cria outras ações.
A demanda espontânea é aquela que você não procurou, é aquela que chega. E aí, o fato dela ser espontânea não quer dizer que você não tenha um planejamento. Se todo mês vem uma média de 20 famílias pedir cesta básica, e quando chega o período de seca, aumenta para 30, ai, Cíntia, foram 10 pessoas a mais de demanda espontânea, não estava preparado. Tava assim, minha filha. Se você sabe que todo ano, quando dá a seca, aumenta a quantidade, então você tava, era para estar preparada assim, né? É a mesma coisa de, por exemplo, aqui no Ceará, tem as construções, né? Aí eles botam no projeto assim, a casa, projeto imobiliário. A casa são 4 anos para ser entregue, o apartamento. Já previsto que 2 meses por ano vai ter que parar por causa da chuva. Já está previsto no contrato que vai parar, porque já sabe que todo ano as chuvas daqui inviabilizam as construções. Vocês estão entendendo que a demanda espontânea, ela pode ser planejada se você começa a anotar. Menina, todo mês vem tantas pessoas de tal comunidade. Então, próximo mês eu vou fazer uma atividade lá nessa comunidade, porque a maior parte das demandas espontâneas surge de lá. Estão entendendo que o espontâneo não quer, não precisa ser espontaneísta o nosso trabalho. Só a demanda que é espontânea. O meu trabalho, não. Meu trabalho é muito bem planejado. Certo? Estou vendo aqui o chat passando. Demandas indevidas. Ou seja, o usuário traz uma demanda que não nos cabe. Demanda é o mesmo que necessidade? Nem sempre, porque a demanda é o que o usuário traz. Às vezes ele traz algo que não é a necessidade dele. Às vezes ele traz algo que não é a necessidade dele. Nós temos que ter a capacidade de ouvir, refletir, tentar dialogar com ele para entender qual é a necessidade dele, certo? Então, nem sempre uma demanda é uma necessidade. Ele pode até achar que é uma necessidade dele, mas não sei. Então, a demanda é o que o usuário traz, que pode ou não ser uma necessidade dele. Demanda indevida. Gente, é o que mais acontece no serviço social. Demandas que não são nossas, porque os outros acham que são. E aí, a gente só tem que ter um cuidado. Porque a demanda pode ser indevida, mas a informação e o encaminhamento é uma competência nossa. Eu sempre falo para os meus alunos que a gente tem que atuar em duas frentes. Uma frente é fazer com que a equipe saiba quais são as nossas competências e as demandas que cheguem filtradas para aquilo que a gente pode resolver. Mas a gente tem também ter uma outra linha, ter todas as possíveis respostas para onde encaminhar aquela pessoa, já que a demanda não é nossa. Porque aí o que é que eu vejo muitas assistentes sociais fazendo? Só dizendo, não é aqui não. Ou então ficando. Eu sei que o assistente social já está tão cansado de todo mundo mandar tudo para o serviço social, que às vezes ele acaba descontando no usuário que não tem nada a ver. Aí o usuário diz assim: mas é a primeira vez que eu venho aqui. Mas a assistente social já respondeu 20 demandas indevidas. Então ela já está cansada. Eu entendo isso, mas o usuário não tem culpa disso. Então o que é que eu tenho que atuar em duas frentes? A primeira frente é fazer todo um trabalho de mobilização para que as pessoas entendam quais são as demandas nossas, tanto com os usuários como com os trabalhadores do equipamento, mas também eu tenho um levantamento das principais demandas indevidas que chegam para me saber dar o encaminhamento certo. Então, por exemplo, estou no hospital e aí a pessoa que é acompanhante, que também recebe a comida, tem problema de pressão e a comida não pode ser comida com muito sal, por exemplo. Porque geralmente tem a alimentação do paciente, tem a alimentação do acompanhante, alguns hospitais. Manda para o serviço social para dizer que não pode ter sal na comida daquela pessoa. Não é o serviço social que tem que fazer isso, é o setor de nutrição. Só que eu não posso só dizer não. Eu tenho que dizer, não é aqui que faz isso, você vai em tal canto, que é no andar tal, na sala tal. Estão entendendo? Por quê? Porque lá no meu código de ética diz que é dever meu prestar informações para os usuários
sobre os serviços do equipamento. Eu tenho que apresentar. Então, eu tenho que saber. Eu não vou lá mandar botar menos sal na comida, mas eu vou explicar para o usuário que caminho ele tem que percorrer. Então, o usuário vem para marcar o carro de volta. Não, tem que marcar a ambulância. Mandaram eu vir aqui no assistente social. Somos nós que fazemos marcação de ambulância? Não. Mas nós temos o dever de informar aquele usuário como ele faz a marcação de ambulância. Olha, senhor, está aqui, ó. O senhor vai lá no setor de transporte, procura o senhor tal. Setor de transporte funciona de tal hora a tal hora. Aí lá o senhor explica a sua demanda. Estou entendendo? Então, nem é ir lá no setor de transporte fazer a marcação e nem é dizer, né? Aqui não, né? Aqui não, né? Aqui não. Porque nós temos o dever de garantir informação. Então, demandas indevidas não devem ser tratadas só não é aqui. Devem ser encaminhadas para o seu devido atendimento. Entenderam, pessoas? E eu estou falando do código de ética, não é a Cíntia que está aqui vendo falar a escola, não. Código de ética diz isso, que eu tenho que garantir as informações, é dever meu, tá lá, na relação da assistência social com os usuários. Vamos lá. Demandas secundárias e demandas reprimidas, né? Demandas secundárias são aquelas demandas que não são as emergenciais. Uma família traz trocentas demandas, porque o usuário não está isolado. Então, ele está com fome, com situação de violência, com risco de morte na área de risco. E aí eu tenho que identificar quais são as demandas prioritárias e quais são as secundárias. Porque eu não vou conseguir atender tudo de uma vez. Certo? Demandas reprimidas, né? Essas demandas reprimidas, elas só existem se nós formos atrás dessas demandas. Então eu vou trazer uma lâmina mais na frente para a gente conversar sobre isso. Porque tem demandas reprimidas que não são mexidas. Não, mulher, tá tentando trabalho, deixa ela lá. Deixa ela se reprimir sozinha. Depois ela resolve na terapia a repressão dela. Não, pessoal, não pode deixar a demanda reprimida lá, reprimida. Certo? As demandas reprimidas, elas são aquelas que a instituição não consegue dar conta. Ou por desconhecimento, ou por falta de capacidade de resolver, né? Então você vai reprimindo ali no canto, reprimindo, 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 ou você nem sabe da existência dela. Então ela tá lá represada, né, sem você saber da existência dela. Certo? Eu tô sempre baixando a cabeça para olhar o chat, para ver se tem alguma pergunta, alguma demanda. Mas não tá tendo, eu tô passando, certo? Então, entendemos o que é a demanda, né? O que o usuário traz para a instituição. E aí tem esses vários tipos de demandas que a instituição recebe, ok? Vamos lá para as requisições agora. Requisições também ainda, né? Segundo a professora Yolanda Guerra. É uma palavra originária do latim, requisitio, de requerire, que significa requerimento, solicitação ou pedido, ação, ato ou efeito de requisitar, sinônimo de pedido e também utilizado no sentido de uma exigência legal, fazer requisição de material ou reclamação. Nessa dire... Aí, pronto. Ou seja, o usuário traz a demanda. Se a demanda for para aquela política, ela vira uma requisição. E aí vai ter que ser encaminhada, né? Então, o usuário trouxe uma demanda para o CRAS. Essa demanda é de violência. Então, ela não vira uma requisição para o CRAS para gerar uma ação. Ó. É uma pedido, né? É uma ação, é um pedido, é uma solicitação, é um requerimento. Então, ela vai virar uma requisição? Aquela demanda de violência vai virar uma requisição no CRAS? Não, ela vai ser encaminhada para o CREAS. Certo? Então, o usuário traz a demanda, e se essa demanda for vinculada àquela política, ela vai virar uma requisição, um pedido para ser realizado por alguém que está dentro daquele equipamento, certo? Então, o usuário chega e está lá no NASF
e está com uma situação de adoecimento mental. Ela vai virar uma requisição do NASP? Não, vou gerar um encaminhamento, uma referência para o CAPS, certo? Então, usuário, a demanda é o que chega, nem toda demanda vira uma requisição. Ela só vira uma requisição quando ela está alinhada à finalidade, ao objetivo daquele espaço que recebeu a demanda. Senão, a gente manda para outro espaço, certo? E aí vai trazer, eu estou vendo aqui no chat, está todo mundo dizendo muito interessante, verdade. Todo mundo entendendo e acompanhando, né? Então, não estou respondendo. A Denise está perguntando assim: quais são as demandas para o setor habitacional? No setor habitacional, a gente tem um documento que é base, um documento base, que é da Caixa Econômica Federal, que é o Caderno de Orientações do Trabalho Social, COTS. Nesse Caderno de Orientações do Trabalho Social, ela vai dividir o trabalho habitacional em três, que é o de geração de renda, a questão ambiental e a questão de organização comunitária. Então, eu posso supor que o trabalho do assistente social na política de habitação vai ser organização comunitária, que aí é organizar associação de morador, grupo de jovens, grupo de mães, é a perspectiva da geração de renda, porque muitas vezes essas pessoas moravam em área de risco, não pagavam aluguel, não pagavam energia. Então, elas têm que se organizar financeiramente para poder acolher esses novos hábitos e gastos e a perspectiva ambiental, né? Coleta seletiva de lixo, principalmente porque as casas vão ficar morando muito perto, né? Então, esgotamento sanitário, uso adequado da água enquanto um recurso natural muito valioso, né? Então, geralmente essas são as demandas que o assistente social vai realizar na política de habitação. E aí tem outras demandas mais vinculadas à parte burocrática, que é, por exemplo, quando tem uma obra estruturante, quando tem um projeto de regularização fundiária, o assistente social ele vai fazer as visitas domiciliares para identificar a perspectiva socioeconômica, para dar orientações ambientais sobre a água enquanto um vetor de doença, então o cuidado que a gente tem que ter para guardar água, para utilizar água. E sobre a questão da organização comunitária, da organização familiar, né? Então, é basicamente essas demandas que chegam para o assistente social, né, atender na área habitacional. Vamos lá. Continuando. Aí ela começa a botar algumas perguntas que eu achei importante trazer para cá. Nessa direção, os questionamentos. A requisição é sempre institucionalizada, né? Então, aqui, como eu estou trabalhando o debate de política pública, eu estou me reduzindo a requisições que chegam nas instituições, certo? Ela emana sempre da instituição. A requisição é o que a instituição já estabelece para o assistente social, né? Então, já existe um planejamento das demandas que vão vir para tornarem requisições para cada profissional. Você tem que fazer esse planejamento. Primeira coisa que você faz quando chega no local de trabalho, não é procurar sua mesa, não. Primeira coisa que você faz é organizar os seus processos de trabalho. É identificar quais são as demandas que chegam para aquele equipamento, ver se tem essas demandas sistematizadas. Se não, vai lá no Cade Único pegar os dados. Cade Único tem todos os dados das condições socioeconômicas das famílias que você vai atender. Então, pega os dados, se não tiver sistematizado no seu equipamento, conversa com os profissionais antigos que tem lá. Quando você faz uma monografia, aquilo dali não é só para avaliar e deixar você estressado e nervoso, não. A monografia, ela está lhe dando subsídios para você ter uma dimensão investigativa quando você for trabalhar. Você vai fazer entrevista, você vai fazer observação, você vai fazer diagnóstico, você vai escrever um texto. Isso no local de trabalho você vai precisar utilizar. Você vai fazer uma investigação para identificar as condições de trabalho. Você vai fazer entrevista com os usuários, com os trabalhadores mais antigos, se não tiver esse documento sistematizado. Você vai sistematizar esse documento, porque tem que ter o espaço de trabalho.
Então, a primeira coisa é essa. Você vai entender quais são as demandas, você vai ver quais dessas demandas estão para o serviço social, porque a gente já viu que nem toda demanda é para a gente, e vai sistematizar quem você deve acompanhar, encaminhar, com quem você deve fazer junto, onde você vai encontrar as respostas. Então, as instituições já deveriam ter tudo isso sistematizado. Quais são as demandas que mais chegam para a instituição? Quais são as requisições que cabem àquela instituição e como essa, e que requisições vão para cada setor, para cada profissional? Eu estou agora com um projeto de extensão, né? Eu estou coordenando dois projetos, um de pesquisa, que é sobre requisições e competências do assistente social na política de assistência social, que a gente está olhando todos os manuais do governo federal, todos os cadernos de orientações, todas as perguntas e respostas do governo federal, dos programas e projetos da política de assistência, e estamos analisando quais são demandas, requisições e competências do assistente social, né? Essa é a minha pesquisa que eu estou coordenando. E na extensão, o nome do projeto de extensão é Serviço Social na Educação Básica, Combatendo Violências, Garantindo Direitos. Nós estamos exatamente nessa primeira parte. Não adianta só a gente, eu até brinco, a gente tem que lutar sim para inserir os assistentes sociais nas escolas. Mas quando ele chegar lá, o que é que ele vai fazer? Como vai construir a demanda? Então, nós estamos um passo à frente. Esse projeto de extensão, nós estamos exatamente nessa parte aqui. A gente está fazendo levantamento das escolas, o diagnóstico das principais demandas das escolas. A gente vai conversar com o coordenador pedagógico, vai conversar com os estudantes. Vai conversar com os professores para identificar quais são as principais demandas da escola geral. Dessas demandas, nós vamos ver que requisições podem ser atendidas pelo espaço escolar. Depois, a gente vai determinar quais dessas requisições são do assistente social. Depois, a gente vai construir uma rede para responder essas requisições. Eu tenho que ter quem para responder essa demanda aqui? O menino não enxerga direito. O menino é muito danado, porque as demandas vão chegar assim, pessoas. As demandas chegam na superficialidade. O menino é muito danado, o menino chegou com a marca, o menino não enxerga direito, os meninos chegam com fome, tem que assistir aula com fome até a hora do almoço. Não vai chegar problematizada, analisada, as demandas chegam na superficialidade. Então, eu tenho que ter capacidade de traduzir essa demanda em requisição, né? Transformar essa demanda em requisição. E dessa requisição transformar no meu trabalho, no que eu vou fazer. E aí eu vou procurar. É com CRAS? É com CREAS? É com hospital? É com Fortaleza? Porque no Maciço de Baturité não tem um equipamento que possa me ajudar? É uma ONG? É isso que eu tenho que fazer. Ai, Cíntia, mas dá muito trabalho. Mas depois que você faz, é muito mais fácil, porque você já tem lá todos os caminhos, você já tem todos os fluxos. Tá entendendo? Né? A Irvânia está agora com um curso de escuta especializada. Ela está montando todos os fluxos, ela está montando toda a rede e os municípios estão convidando ela para dar essas formações, né? Os municípios estão convidando ela. E quando os municípios convidam, ela já constrói tudo isso. Aqueles 2, 3 dias que você acha que está perdendo, você está organizando para todas as suas ações serem muito mais rápidas. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é isso. As demandas surgem na superficialidade, você tem que ter capacidade de traduzir essas demandas, avaliar que demandas são requisições institucionais ou não, quais dessas requisições institucionais são do serviço social, depois montar um plano, todas as demandas que são do serviço social. Que instituições eu tenho que articular para resolver essa demanda? Como eu posso resolver essa demanda? Tudo bonitinho. Faça. Faça que vocês vão ver a diferença no trabalho de vocês. Como eu disse, é 3 dias que você se organiza para facilitar e agilizar todos os outros dias seus nessa instituição. Aí vem outra pergunta. A requisição é o que a instituição já estabelece para o assistente social? Ela é definida em normas e manuais? Olha aí, essa pergunta é muito importante. Podemos considerar que existam requisições distintas para o assistente social, para a política, para os programas e para os serviços? Sim.
Existe uma demanda que é da política, existe uma demanda que é do assistente social. Nós não somos mero executores da política. Quem já assistiu qualquer aula minha que eu faça aquele caminhozinho do processo de trabalho, matéria-prima, meios, instrumentos, resultado, vai ver que eu sempre falo, a política pública, ela é o meio, ela não é o resultado do meu trabalho. Então, eu uso aqueles programas, projetos e serviços como meio para realizar o meu trabalho. E não como fim último, né? Quem fez o meu curso também de competências gratuito no meu aniversário. Então, a gente tem que entender isso. Nem toda requisição da política é requisição do assistente social. Não é. Ok? Eu não sei se o povo parou de falar ou se a minha internet não está funcionando. Vocês estão acompanhando? Vocês estão me vendo? Estão me vendo, então. Deixa eu ver aqui. Ah, gente, era que não tinha atualizado, perdão. Deixa eu ver aqui. Tá fluindo certinho, 400 assinaturas. É, Lucinal, os slides a gente bota no Telegram e no Instagram, viu? Para vocês pegarem. Os slides vão ser disponíveis, sim. Assistente social na escola vai abrir muitos empregos para a gente. Vai sim, por isso que eu estou fazendo esse projeto de extensão. Projeto de extensão é instrumentalizar os assistentes sociais. Lá do Maciço de Baturité, né, que é onde eu dou aula, tá sendo muito legal. Aí a gente tem 5 estudantes, né, as meninas estão lá, cada uma no município, Baturité, Aracoiaba, Mulungu, Redenção, Acarape, né, cada um tem um estudante de serviço social que está construindo comigo, né, porque eu sozinha não ia dar conta disso, não. Vamos lá, no site do CEFES tem os parâmetros de serviço social para atuar na educação. É uma direção. Estou lendo aqui, gente, porque estava travado. Esses projetos estão abertos para participação? Elisoneide, só para os assistentes sociais do Maciço de Baturité, que é um projeto vinculado à universidade que eu sou professora, né? A Unilab. Então, como são projetos vinculados lá, são fechados para os assistentes sociais do Maciço de Baturité. Mas eu até já brinquei com o CRES. Eu disse, ó, quando eu terminar aqui, se o CRES quiser fazer algo maior, pode me chamar. Porque eu adoro conversar sobre isso, discutir sobre isso, e está ficando muito legal o material que a gente está produzindo lá. A Cristina está perguntando se o trabalho do assistente social na escola é novo. Não. Desde a década de 40 já tem assistente social atuando no espaço escolar. O que é novo é a regulamentação de uma lei que torna obrigatório a inserção do assistente social no espaço escolar, né? Principalmente na educação básica, né? Então, e aí a gente está construindo essas demandas, né? Se eu atuo, se olha, não muda a minha competência e não muda a minha matéria-prima. Eu vou atuar nas expressões da questão social. Na assistência, eu atuo nas expressões da questão social que impactam no, na garantia das necessidades básicas do sujeito. Na saúde, eu atuo nas expressões da questão social que impactam nessa relação de cura e doença e os determinantes sociais que vão impactar nisso. Na habitação, eu vou atuar em expressões da questão social que impactam na garantia do direito à moradia, de um espaço com infraestrutura urbana e social. Na educação, eu vou atuar nas expressões da questão social que impactam no processo de aprendizagem daquele menino. Então, se ele está vivendo uma situação de violência familiar que está impactando na aprendizagem, se ele está vivendo uma situação de bullying, se ele está vivendo uma situação de não ter o que comer, se ele está vivendo uma situação de preconceito e está impactando dentro da escola, isso vai se tornar um objeto de intervenção do assistente social no espaço escolar, certo? Já, deixa eu soltar um spoiler, Ivani, só vivo soltando spoiler. A partir desse meu projeto de extensão, eu montei um curso gratuito. Um curso gratuito sobre serviço social na educação básica. Acabou o spoiler. Hã? Posso não dizer? Acabou o spoiler. Tô brincando. A Erivânia, ela Eu tô faz isso, brincando. a Erivânia pode, a Erivânia pode.
Já fica aí para quem tava triste, porque eu disse que era só para dar assistência social do maciço. Eu tô Qual é a montando. data, hein? Qual é a data? Ai, minha nossa, eu acho que é 12 a 14 de setembro. Pronto! Ou é 15 a. Não, cadê? Deixa eu ver aqui. Eu acho que é 12 a 14 de setembro. Vai ter um curso gratuito, com certificação, sobre o trabalho da assistente social na educação, que a gente vai apresentar tanto as dimensões instrumentais, como a dimensão de que demandas o assistente social responde na educação. Já anotem aí, 12 a 14 de setembro, gratuito, gratuito, gratuito. Deixa eu ver aqui mais coisa do chat. Eu tô lendo aqui o chat, é muita pergunta, gente. Eu não tô conseguindo acompanhar tudo. Gente, eu vou voltar para cá, porque é muita pergunta, aí eu tô pegando uma outra, gente. Eu não vou conseguir responder todo mundo. É online o curso, é online. O pessoal está dizendo que está aqui no plantão. Vamos lá, vamos voltar, porque é muita coisa. Mas vocês estão acompanhando? Está dando para entender legal, gente? Vamos lá. E aí, competências e atribuições, eu não vou me focar muito, eu só estou citando as legislações, certo? Porque, em tese, é uma obrigação nossa, certo? Dominar as nossas competências, atribuições, saber o que elas são. Mas a gente, às vezes, tem aquela graduação que a gente passa correndo, querendo tirar só a nota para passar, não presta atenção, né? Vou beber água aqui. E aí, gente? Competências e atribuições. Clássico, lei de regulamentação da profissão. Lá vai ter o artigo 4º e o 5º da lei de regulamentação. Eu tenho que entender que competências profissionais. Aqui eu ia estar escrevendo, gente, mas a caneta não. Ó, oh, voltou! Que alegria, voltou! Mas olha! Perfeito. Competências profissionais é aquilo que eu e o outro. A competência profissional é aquilo que eu posso fazer, mas outras profissões também podem. E atribuições privativas, né? Que tá lá no. Como o próprio nome diz, só eu como assistente social. E aí, eu, como assistente social, entendam que quando você se forma, você ainda não é assistente social, você só é bacharel em serviço social. Bacharel. Você só se torna assistente social quando você está regularmente inscrito no CREAS da sua jurisdição de trabalho. Ah, Cíntia, eu trabalho em Juazeiro do Norte. Não, eu moro em Juazeiro do Norte, Ceará, e trabalho em Cajazeiras, Paraíba. Estou inscrita no CREI Ceará. Estou regular? Não. Você tem que ter uma inscrição em cada local. Você pode abrir uma inscrição secundária. Você não paga duas anuidades, pessoas. Não se preocupem, não paga duas anuidades, certo? Então, por exemplo, se você trabalha no dá plantão no hospital no Juazeiro do Norte e trabalha no CRAS de Cajazeiras, ou seja, você trabalha em dois estados. O registro do CRAS de um não vale para o outro estado, você tem que ter uma secundária. Então você acaba tendo dois números de CRAS. Trabalha em três. Eu conheço uma aluna minha que ela trabalhava na Paraíba. Ela trabalhava no Rio Grande do Norte, ela trabalhava no Ceará. Ou era Rio Grande, não, era Pernambuco. Ela trabalhava, Uricuri, se não me engano, em Pernambuco. Ela trabalhava
No José do Norte, ela trabalhava em Cajazeiras, três estados, então tinha que ter duas secundárias e a principal, certo? Então, quando eu digo que a atribuição privativa é exclusiva do assistente social, é o assistente social regularmente inscrito no CREAS dentro da sua jurisdição. Se eu sou só formada, eu não sou assistente social, eu sou bacharel em serviço social, certo? A Tânia está perguntando sobre o meu projeto de extensão. Tânia, quando chega o relatório final do projeto de extensão, eu vou fazer um grande evento e vou publicizar, certo? Agora a gente está só construindo o projeto de extensão, né? Está começando. A gente está pegando os dados da escola, os dados dos secretários de educação, vamos fazer a reunião com os secretários, fazer reunião com o coordenador pedagógico, roda de conversa com o estudante, com o professor. A gente está nesse momento, que é o que eu disse que vocês têm que fazer. A gente está nesse momento identificando as demandas, para depois a gente pensar que demandas são requisições da escola, para depois a gente pensar quais dessas requisições é o assistente social que tem que responder. Depois a gente vai montar o fluxo que o assistente social tem que fazer para responder cada demanda. E por fim, a gente vai montar os instrumentais para cada uma das demandas que o assistente social vai utilizar no espaço escolar. Esse é o projeto de extensão, que eu estou realizando lá. Quando eu finalizar tudo, o relatório, eu vou fazer um grande evento e vou publicizar para todo mundo. Mas enquanto está sendo construído, e tudo isso vai ser construído com um grupo de estudo com as assistentes sociais da região. Aí, esse grupo de estudo, tudo que a gente for fazendo, a gente vai construindo com elas, vai passando para elas. Abrir vaga para sem assistente social, porque eu sou dessas, né? Eu quero um negócio grande. Não, não é sem assistente social, não. É 100 assistentes, 50 assistentes sociais e 50 estudantes de serviço social. Vamos lá. Vamos lá, pessoas. Então, entenderam, né? Aí, a lei de regulamentação tem lá que tudo que é em matéria e na área do serviço social é privativo, tudo que é na área da política social é competência. Mas eu trouxe aqui uma coisa que eu achei muito importante, que são as diretrizes que tem lá nas diretrizes curriculares. Porque quando a gente pensa em competências e atribuições, vem logo na nossa cabeça a lei de regulamentação. E é bem operativa, né? Realizar estudos, assessorar, coordenar bancas. Mas tem aqui algumas diretrizes que são muito importantes para a gente pensar as nossas competências e atribuições. Essas diretrizes estão lá nas diretrizes curriculares e eu vou ler aqui para vocês. Apreensão crítica dos processos históricos como totalidade, né? Então, o usuário vai chegar só dizendo que não tem comida, dizendo que está faltando óculos, dizendo que está sem o documento. Ele vai chegar, a demanda sempre chega na superficialidade, na imediaticidade. Eu tenho que ter uma apreensão crítica para traduzir essa demanda em algo concreto. E dentro de uma perspectiva de totalidade, não de responsabilizar o sujeito. Investigação sobre a formação histórica e os processos sociais contemporâneos que conformam a sociedade brasileira, no sentido de aprender a particularidades da Constituição e o desenvolvimento do capitalismo e do serviço social no país. Então, a dimensão investigativa, né? Eu tenho que pesquisar, eu tenho que conhecer, eu tenho que perguntar. Porque se eu chegar lá e já começar a cair na dinâmica louca, Cíntia, mas não dá tempo. Gente, eu estou aqui dando sugestões, não são sugestões mirabolantes, não são sugestões que vai tomar um mês todo de trabalho seu. Mas você pode tentar negociar 3 dias para fazer toda essa parte do diagnóstico. Você pode, junto os estagiários, junto as outras assistentes sociais, porque isso vai facilitar demais o seu trabalho. Vamos lá. Apreensão do significado social da profissão, desvelando as possibilidades de ação contida na realidade, né? Então, não é qualquer ação profissional. Eu tenho que entender o significado social da profissão. E o significado social da profissão é vinculado à garantia de direitos sociais. Então, entender a minha ação profissional não é só a mera execução de um serviço, não é só o mero preenchimento de um formulário, não é fazer uma visita domiciliar pontual e imediatista. É através de tudo isso
entendendo o significado social da profissão, buscar a consolidação de direitos sociais para aquela pessoa que eu estou atendendo. Está aqui na diretriz curricular, se eu estou inventando, não. Vamos lá. Apreensão das demandas. Caguei agora. Aí, minha nossa, já está dando 11 horas, já está dando 11 horas. Tem 8 minutos para terminar, vai dar tempo, vai dar tempo. Ainda faltam uns slidezinhos. Olha aqui que importante. Apreensão das demandas consolidadas e emergentes, ou seja, aquelas que você já sabe que é uma demanda do CRAS, aquela que você já sabe que é uma demanda da saúde, mas as emergentes também, as que estão surgindo, surgindo por causa do processo de acirramento da exploração. Surgindo porque tem uma doença que está aumentando a quantidade de casos de infecções. Surgindo porque vai ter uma obra estruturante que vai mudar o cenário daquela cidade, né? Então, eu tenho que apreender as consolidadas e as emergentes. Postas ao serviço social via mercado de trabalho, visando formular respostas profissionais que potenciem o enfrentamento da questão social e não só a execução, né? Então, meu trabalho não é só quantas pessoas eu atendi, mas o meu trabalho é o que eu fiz com esse atendimento. Como esse atendimento distanciou aquela pessoa daquela problemática que ela trouxe, né? Pode não ter solucionado, porque a gente não tem bolinha de cristal, aí não tem, como é? Vareta mágica, certo? A gente não tem. Então, a gente pode não ter resolvido o problema do usuário, mas a gente distanciou ele um pouco daquela problemática. Certo? Exercício profissional cumprindo as competências e atribuições previstas na legislação profissional. Pronto, está aqui nas diretrizes curriculares. Ou seja, é fundamento da nossa formação profissional e, consequentemente, do nosso exercício profissional. Certo, pessoas? Deixa eu ver aqui. Isso, aí a Luna está aqui explicando. Se você toma posse, e aí você solicita a transferência. Mas cuidado, que eu já vi concurso que pede registro. Por exemplo, ficou. Concurso para docente lá da UEL. Lá, eles, para posse, eles pedem registro no Conselho Profissional CREAS Paraná. Está lá, escrito. Então, assim que eles lhe convocam, você já tem que correr para pedir a transferência. E aí, eles abrem uma exceção, que você pode colocar o seu registro do CREAS e o comprovante que você solicitou transferência ou secundária. Entenderam? Vamos lá. Isso, Nayara, não é quantidade, mas a qualidade, assim, o que gerou esse atendimento, o resultado. Vamos lá, pessoas, vamos lá. Era para me terminar 11 horas, vou passar só um minutinho, só um minutinho. Como identificar se as demandas e requisições são competências e contribuições da assistente social? Pessoas, não há varinha mágica. É demanda. Não é demanda. Não existe isso. Eu tenho que ter conhecimento teórico das categorias básicas de análise da política social. Eu vou atuar no CRAS. Eu tenho que entender assistência social, família, vulnerabilidade social, proteção social básica, política pública. Eu tenho que ler. Sinto muito para vocês que acham que, por ser uma profissão prática, você não tem que ler. Eu tenho que conhecer as categorias. Eu tenho que saber quais são os tipos de família, quais são o conceito de pobreza. Vocês sabiam que o serviço social não entende pobreza só como não ter renda? Se a gente pega o debate do próprio professor Faleiros, você pega a própria professora Esposati, vai dizer o quê?
Pobreza é um fenômeno multidimensional, que não diz respeito diretamente à falta de renda, mas à falta de acesso, que pode ser ocasionada pela falta de renda ou não. Às vezes você tem dinheiro, mas você não tem como acessar um grupo de convivência. E aí isso vai gerar uma série de situações naquele idoso. Que vai gerar adoecimento, que vai gerar depressão. Estão entendendo? Ele tem o dinheiro, o benefício dele. Só que ele mora num lugar tão distante que ele não tem acesso a serviço de reabilitação, a serviço de convivência, a fortalecimento familiar. E aí, o conceito de pobreza se amplia. Pobreza enquanto fenômeno multidimensional, que não diz respeito apenas à falta de renda, mas também, né? Mas ele é também vinculado à escassez de acesso. Muitas vezes, essa escassez de acesso é ocasionada pela falta de renda, mas não só. Então, você entende esse conceito de pobreza? Eu sempre falo para os meus alunos: existe um conceito de moradia e um conceito de habitação. Você sabe a diferença? Isso muda completamente a forma que eu vou trabalhar. Se eu estou trabalhando só na lógica da habitação, eu só vou ver a casa. Os cômodos, a estrutura, os banheiros. Se eu vou estudar, se eu vou trabalhar, fazer um diagnóstico na perspectiva de moradia, moradia é mais do que a casa, é infraestrutura urbana e social de acesso. É olhar, sim, a estrutura física da casa, mas ver como os moradores dessa casa têm pavimentação, eletrificação, esgotamento, coleta de lixo. Acesso à escola, acesso à área de lazer, acesso à saúde. Ou seja, habitação, estrutura física. Moradia, estrutura física e infraestrutura urbana e social para garantir as necessidades de quem mora naquela habitação. Então, quando você vai fazer um projeto habitacional, você vai trabalhar em que perspectiva? Quando você vai fazer um diagnóstico? Tem uma aluna nossa, Nancélia, que ela deu um exemplo, que ela disse que agora. Sempre quando ela vai fazer uma visita, ela desce algumas casas antes para ela sentir aquela rua. Se ela vai fazer uma visita a um idoso, para ela ver como esse idoso tem mobilidade. Aí, às vezes, as calçadas são tudo irregular, às vezes, o calçamento tudo pontiagudo. Então, aquilo dali já é uma dificuldade daquele idoso se deslocar para chegar no CRAS. Então, é escuro. Os postes quebrados sem funcionar. Então, quando eu vou fazer por exemplo, um diagnóstico socioeconômico, um estudo socioeconômico, e lá tem, geralmente o estudo socioeconômico é o quê? Composição familiar, condições de renda, ocupação e renda, condições de moradia, só que aí você faz o quê? Na parte de condições de moradia, bota só habitação, né? Não. Responde para mim, não, mas presta atenção, que a maioria faz isso. Mantém lá nas condições de moradia, bota só a habitação. E aí sim as intercorrências, né? Geralmente um formulário de um estudo socioeconômico vai ter isso, né? Composição familiar, renda e ocupação, condições de moradia, que não é só habitação, e intercorrências familiares, acesso a serviços para atender essas intercorrências. E as demandas específicas da política, né? Se é habitação, se é saúde, se é educação, vai ter a demanda específica da política. Geralmente é esse o roteiro que a gente analisa. E aí o que é que acontece, pessoas? Quando chega nas condições de moradia, a gente só fala da casa. A gente não fala do acessar essa casa, do acessar os serviços a partir dessa casa. Então, os conhecimentos teóricos, eles vão me dar capacidade de ter essas diferenças, de entender essas diferenças. De entender que proteção social não é só a proteção social básica e especial da assistência, de entender a diferença de moradia para habitação, de entender a diferença de renda para ocupação, e na hora de planejar, perdão, de profissão para ocupação, e na hora de planejar um curso profissionalizante, você não vai se pautar na ocupação da pessoa, mas na profissão dela. Se eu não sei a diferença nada disso, eu vou construir uma demanda capenga. Que não vai atender às reais necessidades do sujeito. Que aí eu pego a pergunta que fizeram no começo do chat. Demanda é igual necessidade? Nem sempre. Porque nem toda demanda
está trazendo a real necessidade daquele usuário. Por isso que eu, enquanto profissional, é que tenho que ter conhecimento e capacidade para transformar aquela demanda numa requisição institucional que eu vou poder resolver. Ok? Deixa eu ver aqui. Ai. Oi, Marcos. Marcos, isso tudo é estudante. Ah, ele dizendo que a segurança sobre os temas é impressionante. Eu não sou superdotada, conhecimentos mega especiais, não. Eu tenho tentar e estudar. Óbvio que eu tenho eu tive um privilégio. O meu trabalho era estudar para preparar a aula. O meu trabalho era estudar para vender os livros. Né? Então, eu tive um pouco mais de tempo dedicado para ler os livros. Né? Eu amo ler livros. Então, eu tive como condição de trabalho um tempo a mais para me dedicar para ler os livros. Mas isso não é um conhecimento excepcional. É um conhecimento de toda aquela pessoa que consegue se organizar para estudar. Lógico que quem tem demandas familiares, filhos, um outro local de trabalho vai ser mais devagar, mas é possível, né? Eu, quando eu trabalhei num CRAS, lá em Aquiraz, muitos anos atrás, a gente montou um grupo de estudo. Quinzenalmente, às sextas da tarde, a gente estudava política de assistência com todos os assistentes sociais. Então, é possível criar alternativas, porque está lá como dever da instituição empregadora, a dimensão do aprimoramento intelectual da equipe, né, dos assistentes sociais. Então, a gente pode apresentar um projeto, em vez de ficar só reclamando, a gente pode apresentar um projeto e pedir quinzenalmente às sextas-feiras, não vai demandar tanto na carga de trabalho. Montar grupos de estudo. Eu sempre sou convidada, já fui convidada para hospitais, e eu vou de graça. Eu vou de graça, fui convidada para moderar um grupo de estudo. Vocês podem fazer isso. Convidem profissionais para irem lá moderar um grupo de estudo, uma atividade. Já fiz com o pessoal de Alagoas online, fui para Brasília, né? Então, é um compromisso meu essas formações. Lógico que tem um limite, né? Eu aceito, tipo, dois, três por semestre, porque eu tenho meu trabalho também, né? Não vivo de luz. Tem um monte de aluno para corrigir prova, mas dois, três por semestre, eu sempre aceito convites. Mês de maio, eu fui para 17 eventos, e geralmente eu não gosto de dar palestras. Eu levo um conteúdo instrumental que vai purificar o trabalho, não é só uma palestra solta. Mas vamos continuando aqui. É domínio das legislações. Até para superar a legislação, eu tenho que dominar ela. Então, a gente sabe que ela tem um limite, mas eu não sei o limite se eu não ler. Compreensão dos fundamentos éticos contidos nas normatizações profissionais, isso é base, né? Senão a gente vai estar lá reproduzindo preconceitos, fazendo ações que não são nossas, que a gente não sabe das nossas competências e atribuições. Competência técnico-instrumental, a partir do debate de instrumentalidade, né? Não é só comprar 10 roteiros de serviço social na educação por R$ 9,99. Não é isso. Você não sabe como manipular esses roteiros, como preenchê-los dentro de uma perspectiva teórica e ética adequada. E aí, essa competência técnico-instrumental é saber mesmo. A gente tem vários cursinhos aqui no... Ai, minha nossa. No canal do Assistente Social, vocês podem usar o cupom PAPO de AS, viu? Usem o cupom PAPO de AS. Ele dá 20% de desconto. Tem vários cursos. Trabalho do Assistente Social no CRAS, no CREAS, laudo e parecer, documentação em serviço social, relatório, projeto social. Tem vários cursos pequenos, rápidos e baratos. E usem o cupom. Tem curso que fica bem, bem baratinho quando você bota o cupom. De 20%, abaixo de R$ 100 e tudo, pode parcelar. Para essa competência técnico-instrumental, né? Você sabe a diferença de um relatório de acompanhamento com um relatório social, um relatório circunstanciado, um laudo, um parecer, né? Então, elaborar projetos, você tem que dominar essas ferramentas para poder realizar o seu trabalho. E a realização de diagnósticos, planejamento e sistematização, pessoas, a dimensão investigativa.
do exercício profissional, ela é basilar. Eu tenho que conhecer antes de atuar. Eu não posso chegar com os modelos prontos, com as forminhas prontas. Eu tenho que partir da realidade dos usuários que eu atendo para pensar qualquer tipo de ação que eu vou realizar, né? Então, eu tenho que ter domínio básico de diagnóstico, de planejamento participativo. É um curso que eu estou querendo muito fazer, que é de metodologias ativas, que as pessoas pedem muito, mas eu até brinco. Gente, isso é educação popular. É um nome bonito para educação popular. Ai, metodologias ativas, educação popular. Tem a formação em educação popular. Entenda a partir do próprio método da teoria social crítica, partir da realidade para refletir sobre a realidade e voltar para transformar a realidade. Não é aplicar os formulários que você comprou na internet de 9,90. Não é. Vamos lá. Sim, Cintia. Aí eu entendi a demanda tudinho, eu decodifiquei a demanda tudinho. Agora eu tenho que entender que demandas dessas vão ser requisições para o assistente social, porque vai chegar um monte de coisa, nem tudo é para a gente. Que demandas são requisições? Estou lendo aqui. Que demandas? Identifiquei as demandas. Agora, que demandas podem estar nas requisições do assistente social? Aí vem. Aqui é a professora Mioto, que vai fazer a discussão, os estudos dela, né? Condições socioeconômicas, vínculos familiares e vínculos comunitários. Essas são as demandas que vão chegar para as instituições e vão ser atendidas pelo assistente social. Que recorte dessa demanda nós vamos atender? Por exemplo, vínculos familiares. Vão chegar várias situações sobre a questão dos vínculos familiares. Desde a mãe não leva para a escola, até a mãe bate no menino, até o menino é violentado pelo tio. São várias demandas que fragilizam os vínculos familiares, não é? Quais dessas demandas de vínculos familiares vão ser do assistente social? Aquelas vinculadas ao foco e garantia de direitos sociais. Então, por exemplo, primeiro eu sempre faço um exercício simples. Se você não aprendeu nas disciplinas da faculdade, não é seu. Então, se o menino está chegando com todo um trauma de uma violência sexual, aquela minha disciplina de 2 créditos, psicologia social, no segundo semestre, não me dá competência para trabalhar com as dores daquele menino, com as feridas daquele menino. Então, não é demanda minha. Agora, o que é demanda minha? Fazer campanha na escola contra a violência sexual, ou seja, ações preventivas de violência. Orientar crianças e adolescentes para que eles percebam se estão sofrendo ou não situações de violência. Identificar se a família está acolhendo aquele menino ou sendo mais um elemento da violência, está garantindo os direitos sociais, a necessidade do acolhimento, o acesso à escola, o acesso à saúde, o acesso à moradia. É isso que eu faço. Então, sempre eu olho condições socioeconômicas vinculadas ao suprimento das necessidades, vínculos familiares vinculados às competências familiares de garantir as necessidades básicas, de garantir proteção, vínculos comunitários, se a comunidade está garantindo os serviços necessários, a infraestrutura urbana, a infraestrutura social, a organização comunitária, a segurança para aquela pessoa, né? Então, as demandas chegam inúmeras, muitas dessas demandas são requisições institucionais, mas nem toda requisição institucional é do assistente social. Vai depender se é vinculada às condições socioeconômicas, vínculos familiares, vínculos comunitários, com foco na garantia de direitos sociais. Ok, pessoas? Vamos indo, tá terminando, tá terminando. Pessoas, lembra de curtir o vídeo. O povo não tá curtindo meu vídeo. Que tristeza, só curtem da Ivane. Olha, tem nem metade das pessoas que estão assistindo estão curtindo o vídeo. Mulher, fala um negócio desse, não, fala um negócio. Prepara. Vocês não sabem o trabalho que foi para fazer essa bolinha. Vocês não estão entendendo a minha habilidade tecnológica para fazer essa bolinha, para botar o texto. Aí a bicha entortava.
Aí a bicha tapava a letra lá em cima. Todo esforço, pessoa. Vocês não dão uma curtida, mas um negócio desse. E aí, brincadeiras à parte, né? As curtidas e os compartilhamentos mostram a relevância do tema para a gente. Como a gente não tem como ficar acompanhando todos os comentários e tudo, o que é que a gente faz? Sempre quando a gente vai pensar um tema, a gente olha os vídeos que tiveram mais curtidas e compartilhamentos. Porque o que é que a gente percebe? Se teve mais curtidas e mais compartilhamentos, quer dizer que as pessoas gostaram daquele tema, então a gente vai ofertar mais coisas sobre esse tema. Né? Então, é uma forma para a gente saber como chegou esse tema. Né? Então, nós vamos parar agora 30 segundos e vocês vão compartilhar esse vídeo para os grupos de WhatsApp. Olha, gente, é você que trabalha como assistente social tem que fazer esse caminho aqui que a professora Cíntia está fazendo para qualificar o trabalho. Como eu disse, tudo isso aqui, eu executei essa experiência como assistente social e agora estou executando no projeto de extensão. Então, esse passo a passo que eu estou trazendo para vocês, de fazer o diagnóstico, de transformar a demanda em requisição, de identificar quais dessas requisições são nossas, eu estou executando isso exatamente agora nas escolas. E eu já fiz isso quando eu estava como assistente social precarizada, com contrato de 6 em 6 meses. Então, há possibilidades. É mais difícil? Com certeza. Mas pegar 3 dias seguidos para fazer um planejamento, ou quinzenalmente, às sextas da tarde, dá para fazer, gente. Dá para fazer. Vamos lá. Deixa eu ver o chat aqui. Deixa eu ver se aumentou as curtidas. Deixa eu ver se aumentou as curtidas e os compartilhamentos. Eu sou dessas. A Elina está dizendo que, às vezes, muitas dessas demandas acabam caindo na mão da S porque a rede não sabe. E aí é aquilo que eu falei lâminas atrás. Se cai na nossa mão e não é nossa demanda, nós temos que ensinar o caminho para o usuário chegar onde é a resposta. E ensinar o caminho também faz parte de orientar esses equipamentos. O que muitos dos meus alunos colocam no projeto de extensão é que eles estão sendo jogados de um lado para o outro. Às vezes, conseguiu uma informação simples. Eles andam em duas secretarias, quatro instituições e sete setores para conseguir um e-mail. Só para vocês terem o nível que está sendo o projeto de extensão. Eles vão para a secretaria, depois mandam para outra, aí mandam para uma coordenação, aí mandam para o outro setor para conseguir um e-mail. Infelizmente, é assim que as políticas sociais funcionam. Não adianta, não dá para a gente esperar elas ficarem perfeitas. Não vai funcionar, não vai existir isso. Elas funcionam assim. Elas funcionam, os setores não dialogam. Os setores não constroem juntos. Nem a política foi pensada para isso. O conceito de família da Previdência é diferente do conceito de família da assistência. O conceito de saúde nem tem um conceito de família padronizado normativamente. E elas são seguridade, todo orgânico, hermético, construído para garantir a proteção social. E nem a política dialoga. Imagine quem está executando a política. Então, é uma estrutura feita para não funcionar, gente. Uma estrutura feita para não funcionar. Trabalhadores precarizados, cansados, mal remunerados ou com salário atrasado. Então, a gente tem que entender também esse outro trabalhador. Nós somos trabalhadores. Eu não vou ficar botando a culpa no outro equipamento, a culpa no outro trabalhador. Não. São trabalhadores cansados, precarizados, mal remunerados e que às vezes realmente não acreditam que tem que saber disso. Só que nós não podemos exercer o direito à ignorância no sentido de ignorar, no sentido de não saber, né? Nós não podemos. Porque o nosso código de ética coloca que é nosso dever garantir informações, garantir orientações para os usuários. Então, se a rede não consegue dialogar, os assistentes sociais da rede têm que pensar reuniões conjuntas para fazer essa rede funcionar. Certo? É mais difícil, vai custar, não vai ser numa primeira reunião, mas se a gente não der o primeiro passo, a gente nunca vai conseguir mudar. Se a gente ficar só lá reclamando. Me diga o nome do personagem, gente, sempre eu falo. Tem uma raposa que ela diz assim:
Ó céus, ó vida, isso não vai dar certo. E não dá, óbvio, porque já sai na perspectiva de que não vai dar certo. Dependendo das condições de trabalho, vai ser mais difícil, vai ser mais lento, vai ser cansativo. Não vai aumentar o seu salário, mas vai ter uma diferença. Você vai estar finalmente realizando o trabalho do assistente social e não aquele trabalho que qualquer um pode fazer. Certo? Então é começar, é dar o primeiro passo, é construir o primeiro processo, é organizar e sistematizar a primeira ação, é puxar a primeira reunião e ir construindo. Vamos lá. Eu sou curtível, é ótimo, adorei. Curtível, eu sou curtível, acabei de descobrir que eu sou curtível. Vamos lá, pessoal. E para fechar, só uma perguntinha. O assistente social pode criar demandas? Ele não pode, não, ele deve. Minha Nossa Senhora, assim, já tem tanta demanda. Tu ainda quer que a gente crie mais demanda? Tu ainda quer que a gente crie mais demanda? Que é aquilo que a gente conversou lá das demandas reprimidas, é aquilo que a gente conversou lá das demandas submersas, né? Ou novas. Então, às vezes o usuário nem sabe que é uma demanda dele. Então, nós passamos 4 anos de graduação e nós temos expertise para identificar essas demandas, né? Então, por exemplo, nessa pós legislação social, políticas públicas e trabalho social, né? Eu ministrei 2 aulas que estão gravadas, né? A aula de elaboração de projetos sociais, que aí eu vou falar exatamente isso. Sobre o diagnóstico social, como constrói o diagnóstico, como elabora um projeto para sistematizar o que a gente vai fazer. Aí vem a Erivânia dando as aulas de legislação, criança e adolescente, idoso, Maria da Penha. Você vai ter um nível de conhecimento nessa pós, e aí por isso que eu apresentei as disciplinas. Quem não pode fazer essa pós, pegue e vá ler sobre isso que a gente colocou como disciplinas. Que, por exemplo, eu não sei. E eu não sabia que a polícia podia me ajudar na minha mudança se eu sou uma mulher em situação de violência. Então, isso não vai gerar, não vai chegar como demanda no judiciário, porque eu nem sei que é uma demanda minha. Eu não sabia que a pessoa com deficiência tem determinado direito. Eu não sabia que o idoso tem preferência em determinada ação. Então, por que que nós criamos demandas? Por que que nós criamos demandas? Porque nós temos a expertise, nós temos o conhecimento. Nós podemos orientar os usuários a construir demandas que eles nem sabiam que podia virar demanda, porque eles não sabiam que tinham esse direito. Volta lá os slides, quando a gente leu o conceito de demanda que a professora Yolanda Guerra traz para a gente. O conceito de demanda geralmente está vinculado à solicitação de um direito. Se ele não sabe que é um direito dele, ele não vai construir uma demanda e essa demanda não vai virar uma requisição institucional. Então, nós devemos construir demandas. Só que não é o Divino Espírito Santo baixando a varinha de condão. Plim! Vou fazer isso. Não. Eu trouxe aqui 4 passos para a gente construir as demandas. Primeiro passo, construir o diagnóstico das condições socioeconômicas das famílias e da comunidade. Eu vou fazer um diagnóstico. Gente, não preciso nem perder muito tempo. Tem os dados do Cade Único, gente. Você pode acessar, enquanto trabalhador das políticas públicas sociais daquele município, você pode fazer um oficiozinho e solicitar dados. Além disso, você pode pegar dados do Sistema de Atenção Básica da Saúde. O Sistema de Atenção Básica da Saúde não tem dados só de doença, tem dados sobre saneamento básico, sobre escolaridade, sobre idade, sobre gravidez versus idade, sobre doenças versus idade, cruzamento de dados. Então, você pode pegar dados na saúde, você pode pegar dados, bancos de dados já prontos, você pode pegar dados da educação, no INEP. Eu fiz os alunos fazerem isso. Lá tem dados de evasão escolar, lá tem dados de níveis, de níveis de idade série. Aí eu já posso pensar ações vinculadas a isso. Estão entendendo? São vários bancos de dados. Nas aulas, por exemplo, na disciplina, eu estou vendo aqui o chat dos alunos, ai, minha nossa, os alunos aqui da pós, né, estão aqui dentro do Zoom, e eles estão perguntando onde pegar esses dados.
disciplina de trabalho, projetos sociais. A gente apresenta várias bases de dados de onde vocês podem pegar essas informações. Além disso, você pega pranchetinha e vai fazer entrevista. Aquilo que você aprendeu para o TCC serve para isso aqui. Vai entrevistar o povo mais antigo, vai fazer visita, faz uma parceria com a escola. Pega o menino lá das humanidades, o menino da aula de história, faz a parceria com o professor para fazer um diagnóstico da comunidade. Só algumas perguntas simples, né? Se você está usando estudantes, você não pode pegar perguntas muito complexas, nem perguntas muito invasivas. Tenha um cuidado, para não invadir a privacidade dos usuários, mas para saber condições básicas. O assistente social, geralmente, quando a gente. Para fazer o um mapeamento, quando eu trabalhava lá em Sobral, eu fiz esse mapeamento da comunidade com os estudantes. A gente saiu nas associações, saiu nos CRAs, perguntando tudo. Onde é que tinha lixão, que o povo jogava o lixo? Onde é que tinha associação de morador? Onde é que tinha time de futebol, campo de futebol, quadrilha junina? A gente fez mapeamento econômico, mapeamento social, mapeamento ambiental com os estudantes. Mapeamento cultural, mapeamento desportivo. Então, quando você chega num canto, você só pode criar demanda se você conhece aquela realidade e se você vai poder dar respostas para essa realidade, certo? Então, a primeira coisa é construir o diagnóstico das condições socioeconômicas da família e da comunidade. Da família, eu já falei até a basezinha, né? Renda, composição familiar, condições de moradia, principais intercorrências, situações de drogadição, de violência, de baixa escolaridade, de doença crônica, né? As principais intercorrências que dificultam a família acesso a serviços. Como é que a família acessa esse serviço, posto de saúde, se ela vai para grupo de convivência? E demandas específicas da política que você está vinculada. Esses tópicos que eu botei à frente são gerais. Mas se eu estou na saúde, eu vou descer para demandas específicas da relação doença-cura. Se eu estou na assistência, eu vou descer para as demandas específicas, as necessidades básicas. Se eu estou na educação, eu vou descer para demandas específicas do processo de escolarização. Aí eu vou falar de evasão escolar, eu vou falar de alimentação. Estão entendendo? Então, esse último tópico são perguntas específicas da política específica que você está vinculado. E a questão da comunidade é um mapeamento de todos os equipamentos sociais: quadra de futebol, rampa de skate, igreja é considerada um equipamento social, mas olha a diversidade religiosa, todos os templos religiosos. Você vai mapear a igreja, mas você vai mapear também o terreiro de Umbanda, entendeu? É diversidade religiosa. Então você vai mapear. Pronto. Conheci as principais demandas, ou fiz isso aqui, ou fui lá nos dados da saúde, nos dados do Cade Único, nos dados do INEP da educação. Tem o Brasil Cidades, que é do IBGE, que vai trazer dados de cada cidade, só que são macro, né? São por cidade. E dão por região, por distrito. Aí depois você vai construir a rede. Identifiquei as problemáticas. Agora eu vou. E o que é que tem para atender esses problemas? Tem uma delegacia? Tem o um Ministério Público? Tem peritos cadastrados? Tem escola? Onde é que estão essas escolas? Você vai mapear essa rede. Entendendo que a rede socioassistencial não se reduz a equipamento de assistência social. A rede socioassistencial é para proteção social. Então, é equipamentos de saúde, educação, assistência, moradia, mobilidade, transporte, garantia do atendimento à criança, à maternidade, à segurança, ao lazer, à cultura, à alimentação. Eu tenho que ter todo esse mapeamento, ok? Aí eu vou para o terceiro passo. Entenderam o primeiro passo? Entenderam o segundo, que é conhecer a rede. Conhecer a rede, pessoas, não é ir no Google, não, e pegar todos os equipamentos, não. Para me conhecer a rede, eu tenho que saber o nome do equipamento, os serviços que ele oferece,
capacidade de atendimento, a forma de acessar e o contato. Nome e endereço. Construindo a rede socioassistencial, não é só ir lá no Google e pegar o endereço. Por quê? Porque tem várias formas de acessar. Não é por ordem de chegada. Não, é 10 fichas dadas no primeiro dia. Se eu não souber isso, o usuário vai dar uma viagem perdida. Eu já encontrei a demanda dele, eu já sei para onde é que eu vou enviar lá para casa do cidadão. Só que eu só mandei ele ir. Aí quando ele chegou lá, não, doutora, não deu certo não, porque ele só distribui a ficha no começo de cada mês. Não, doutora, não deu certo não, porque tem que chegar às 5 horas da manhã para pegar a ficha. Eu tenho que saber a forma de acessar. Então não adianta só eu saber qual é a demanda, como eu vou encaminhar essa demanda, para onde eu vou enviar, se eu não sei como o usuário, tudo isso eu tenho que informar. Não é menino de recado, não. Vai ali, é bem ali, corre ali. Parece que você tá na esquina e alguém pergunta: ei, onde é que eu cheguei em tal canto? Ali! Não, nós somos assistentes sociais. A gente garante a informação para acessar ao direito. Então não é só, é bem ali, vai ali, chega ali. Não. Eu tenho que saber tudo isso. Olha, você vai em tal canto, lá você procura tal setor, você tem que chegar a tal hora, você tem que levar tal documento, que é como acessa o serviço. Porque ele oferece tal serviço. Cíntia, como é que eu monto isso? Sabe como foi que eu montei isso quando eu estava lá no Ipu? Eu botei um menino para fazer isso, estudante. Fiz parceria com a escola, conversei com o professor de história, de geografia, mapeei todos os endereços na internet. Mapeei todos os endereços no correio, fui lá no correio. E aí, os meninos foram pegar essas informações. Mandei uma cartinha de apresentação para esses meninos, dizendo que era o CRAS, tal, assistente social tal, seria muito importante a gente conhecer para fortalecer os vínculos, tarará, faz um texto bonito. Depois, fiz uma reunião, nem todos foram, mas nessa reunião a gente conversou, foi muito legal, certo? Então. Construiu o diagnóstico, mapeou a rede. Vamos agora para o terceiro. Passo a passo de como criar a demanda. Tá vendo aí? O povo adora um passo a passo. Eu quero passo a passo, eu quero modelo, eu quero modelo. Tá aqui, passo a passo, passo a passo. Primeiro passo, construir o diagnóstico. Já expliquei como é que você constrói, já expliquei onde é que você pega os dados. Segundo passo. Construindo a rede socioassistencial, já disse que não é só o nome, o endereço, mas também já expliquei como construir, que informações a gente tem que ter. Eu tinha um catálogozinho e eu tinha um mapa pregado na parede dizendo onde é que estava cada equipamento. Botava quadra de quadra, como eu disse, é um mapeamento, é cultural, é lazer, é tudo, né? Só CRAS, hospital, essas coisas não. Por exemplo, eu descobri que tinha um campo de futebol lá, só que tinha que agendar com o Zé da Baiana. Se você não agendasse com o Zé da Baiana, você não podia usar o campo. Mas o campo tá vazio. É 2 horas da tarde. Se o menino chegasse lá e não tivesse avisado a ele antes, ele expulsava o menino tudinho. Aí o menino perguntava: mas não tem como ir? Não, tem não. Mas tem gente para vir? Tem não, mas não avisou. Então ele criava uma organização, porque o que foi que aconteceu? Às vezes arranhava, às vezes comprometia o espaço físico. E aí ele queria saber quem tinha comprometido. Por isso que ele fazia esse controle, ele morava em frente ao campo de futebol. Então, tudo a gente tem que saber da comunidade para poder indicar, inclusive. Vamos para o terceiro. Deixa eu ver aqui no chat se está ok antes que eu vá para o terceiro. Tudo ok? Não tem nenhuma novidade, não. Está só um pouquinho. Planejando as possíveis ações para atender as demandas da comunidade. Aí você vai fazer um planejamento. Você vai. Sabe, geralmente eu faço um planejamento muito simples, gente. Ó, eu faço assim: ó. Qual é a demanda? Quais são os possíveis encaminhamentos? Quais são os sujeitos parceiros? E o prazo, só isso. Eu faço um quadrinho desse. Quais foram as demandas que eu identifiquei que são possíveis de ser realizadas? Quais são os encaminhamentos que eu posso fazer com essa demanda? Por exemplo, os alunos. Teve uma demanda que aconteceu que os meninos
Às vezes era a primeira refeição do dia, eles chegavam e iam comer só meio-dia. Então eles não estavam conseguindo se concentrar na aula. Não tava, tá com fome, menina, tá com fome. Aí fica irritado, fica danado, não consegue se concentrar, fica com sono. E aí, quais foram os encaminhamentos? Fazer uma articulação com a Secretaria de Educação, com as ONGs, para avaliar a possibilidade de desmembrar, fazer um pequeno café da manhã, que seja, e desmembrar dentro dos macronutrientes que a nutricionista tinha construído de uma alimentação de qualidade, né, que aí não é competência nossa. E aí, sujeitos parceiros, a nutricionista da Secretaria de Educação, a própria Secretaria de Educação, o SESC, para ampliar a doação de alimentos, porque às vezes a Secretaria de Educação podia dizer que não tinha. E aí os prazos que a gente ia realizar isso. Então, você já sabe as demandas, porque você fez as visitas, você fez as reuniões, você olhou os dados. Você, os encaminhamentos do que deve ser feito a partir do que é competência do assistente social. Os sujeitos, parceiro, você sabe quem são, porque você já fez a rede socioassistencial, você já mapeou a rede. Então, você sabe quem você pode chamar. Prazos. É isso. Precisa nada mirabolante, nada gigante, nada. Ai, gente, é muito difícil. Não. Tô mandando você fazer um projeto social com justificativa, metodologia, referencial teórico, orçamento, indicadores. Não. Não. Tô mandando fazer uma sistematização das suas ações, um planejamento das suas ações. E publicizar as ações e serviços para a comunidade. Ah, identifiquei muitas situações de adolescentes grávidas. Então, uma demanda é alto nível de adolescentes grávidos. Os encaminhamentos, montar um grupo, fazer reuniões com o NASF, que vai que ele já tem um grupo, para ter dois grupos de adolescentes grávidos. Sujeitos parceiros, NASF, escola, para mobilizar, para sensibilizar, para essas meninas irem para o grupo, e o prazo. E aí, depois que eu monto tudo isso, eu tenho que publicizar com os usuários. Publicizar. O que eles podem participar? Ó, tem uma nova. A gente criou uma nova demanda aqui: planejamento familiar para adolescentes grávidos. A gente criou uma nova demanda aqui: alimentação na entrada da escola. Então, eu tenho que publicizar para que os usuários acessem e comecem a pedir essa nova demanda. E também como uma forma de valorização do nosso trabalho. É a gente mostrar, é isso que o serviço social faz. Olha as contribuições que o serviço social traz para garantir, fortalecer, encaminhar direitos sociais para os usuários. Todas as atividades que eu faço, eu invento um evento, eu invento a publicização, um relatório, um cartaz que vai ficar bem grande, pregado com os resultados. Porque nós temos melhor forma da gente valorizar o nosso trabalho e se fazer valorizado é a gente mostrando a infinidade e possibilidades de ação que nós temos. E não só aquele ficar lá sentado esperando a demanda espontânea. Certo, pessoas? Ufa, né? É isso. Volta lá pro começo, volta lá pro começo, volta lá pro começo. É isso, pessoas. Fechamos o começo, tira os slides, bota só eu. Chama a Erivânia de volta só pra gente se despedir do povo, se ela ainda estiver aí. A demanda reprimida, Márcia, pode ser falta de recursos humanos, mas pode ser falta de parcerias também. Por exemplo, eu tinha um monte de adolescentes que queriam participar do meu grupo de jovens lá, só que já tinha as 30 vagas. Aí eu fiz uma parceria com a Associação de Moradores, com um grupo de quadrilha junina. Aí eu perguntava ao menino: você gosta de dançar, meu filho? Botava ele na quadrilha junina, ocupava o espaço que ele queria participar. Fiz uma parceria com o NASF. O NASF não, perdão. Na época ainda era posto de saúde. E a gente fez um projeto para esses meninos serem multiplicadores na época que estava tendo coisa sobre, da dengue. Estava tendo muitos focos de dengue. Aí a gente fez, capacitou 30 meninos para serem agentes que iam passar nas comunidades, nos comércios, explicando sobre a dengue. Ou seja, às vezes é falta de recursos humanos, mas às vezes é falta de ideias e parcerias que você pode encaminhar esse menino. E aí, Erivânia, voltou. Vamos começar a encerrar, né? Então é isso, pessoas. Agradecer demais quem está aqui com a gente até agora. Espero ter trazido alguns elementos, como eu disse, não só de novos conhecimentos, mas também de muitas provocações para vocês pensarem,
né? Como eu disse, tem condições de trabalho que realmente são inviáveis, né? Eu trago ideias possíveis dentro de uma lógica mínima de normalidade de trabalho precarizado, né? Mas tem trabalhos que são extremamente precarizados e que isso é impossível. E a gente não pode se sentir culpada, porque nós não somos os donos da política social. Então, a gente sabe que cada um tem que saber o limite. O que a gente não pode é se acomodar e se esconder atrás dessas limitações, né? Então, parem e pensem. Algumas dessas sugestões que eu trouxe aqui, algumas dessas possibilidades que todas foram vivenciadas concretamente, não só agora, num trabalho concursado, mas em trabalhos precarizados, e foram possíveis, né? Eu não trago formas mirabolantes porque eu sei das nossas condições objetivas de trabalho. Algumas dessas ações são possíveis no meu local de trabalho? Eu posso juntar com outro assistente social e a gente planejar isso? Pensem isso, né? Tentem dar essa contribuição. Mas vendo que não é possível, não se culpem, porque a gente sabe que as condições de trabalho em alguns lugares são tão precarizadas ao ponto de causar, inclusive, adoecimentos em nós, assistentes sociais. Então é isso, chamei a Erivânia só para vir despedir, porque aí agora, né, a Erivânia fecha a transmissão no YouTube e vai para o Zoom conversar com os alunos que estão matriculados na pós, lembrando que ainda está aberta as matrículas até o final do mês de setembro, né? Quem quiser cursar essa pós com a gente, que esse conteúdo que eu trouxe aqui é o que vocês vão trabalhar durante, né? Todas as disciplinas da pós, todos esses conhecimentos, essas requisições, essas demandas vão ser construídas ao longo das disciplinas dessa pós. Ivânia? Oi, Cindy, não, você já deu todos os recados, tô mais aqui é para agradecer, né? A Cindy, no começo, eu não fiz a apresentação formal da Cindy. Oh, meu Deus, Cindy, é o excesso de intimidade. Professora, doutora Cíntia Fonseca Lopes, mestre em serviço em políticas públicas, doutora em serviço social, é, editora-chefe da nossa editora, Sociales Editora, com diversos livros publicados, professor da Universidade Internacional, coordenadora da faculdade também, Universidade Unilab. Cíntia, diz o nome para mim, universidade, eu só chamo internacional. É a Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira. Meu Deus do céu! Por isso que eu não fiz a apresentação formal, porque eu não consegui decorar o nome. Ai, para quem não conhece é a história da Unilab, linda, uma das duas únicas universidades internacionais que tem curso de serviço social no Brasil, né, Cindy? E a É. única de dois continentes. Dois continentes, o Brasil e a África juntos nessa maravilha. Primeiro curso de serviço social aí, a Cíntia merecia estar, né, nesse espaço tão brilhante. Ô, Cíntia, muito obrigada, viu? A gente fica muito feliz. Tem disciplina da Cíntia gravada nessa pós, o que ela deu aqui, trazendo tá pro pessoal, foi só o brigadeirinho que fica em cima do bolo. Metida. Foi, tem projetos sociais, eu dei uma parte no trabalho com grupos, eu dei uma parte no trabalho com famílias, porque tudo eu queria me meter. Então, tem muita aula da Cíntia nessa pós. Lembrando, o pessoal conversando no WhatsApp com as meninas, assim, só responder essa pergunta, diz assim, eu quero muito ter esse desconto, quero muito ter esse desconto especial da pós, da matrícula. Eu consigo dia tal, olha, fale no WhatsApp hoje. Porque a Luana bota lá listado e a gente tenta, porque o meu combinado foi que até segunda-feira eu tiraria a possibilidade. Então, fale logo hoje. A gente olha caso a caso, tenta conversar, mas já fale logo hoje, 85999522704. É o nosso WhatsApp, já fale logo hoje. E se você perder esse desconto especial, não se preocupe, porque a mensalidade já é promocional e a gente também converse sempre pelo WhatsApp. Então, muito obrigado a quem esteve aqui, especialmente aos alunos de pós que abrilhantaram aqui nos comentários do YouTube, aqui também dentro do Zoom, mas ex-alunos. E diz quando um ex-aluno vem para uma atividade como essa, ele mostra duas coisas. Uma, que não foi traumático. Não é? Porque às vezes a gente está numa faculdade, ou numa universidade, ou numa graduação, e é tão tenso que a gente quer distância um pedacinho, nem sei por um tempinho.
Então, imagine ser online, que todo mundo acha que é sempre tão distante. Então, ele mostra que não foi, ele mostra que gostou e voltou. Então, para a gente é uma alegria assim, maior de todas, é saber que vocês estão perto. Muito Os obrigada, viu? alunos estão no Zoom, não saiam agora não, que agora a gente vai conversar com vocês, né? Os que Exatamente. estão. Quem se inscreveu durante a aula, teve gente que ah, eu me inscrevi durante a aula, fui no canal do assistentesocial.com.br e me inscrevi. Já chama no zap também, que a menina vai te dar um link aqui, ó. Não tira dúvidas, elas já conferem e te dão um link que é exclusivo agora, essa segunda parte, para quem é aluno. Então, me despeço aqui, a Cintia se despede aqui e a gente volta. A Cintia falou aí da educação, deu um spoiler, não, ela contou, foi tudo. Então, segunda-feira no nosso Instagram, que já vai estar lançando, porque eu vou adiantar, viu, Cíntia, depois dessa. Então, ativem a notificação, porque realmente as vagas vão ser limitadas, viu, Cíntia? Porque a gente confere o certificado, dá certificado. A gente não é daquele tipo que você se inscreveu, o certificado chega, não. A gente confere quem se inscreveu e a frequência. E eu tenho um limite, porque isso é manualmente. Eu tenho um limite. Então, eu realmente, nesse da educação, nós vamos fazer com vaga bem limitada, para não atrasar o envio de certificado, não chatear. Então, ativem a notificação do Instagram para se inscreverem, porque a gente tem um limite e esse limite será dado. Aí, a Vitória volta de férias segunda e ela me diz qual é esse limite, porque é ela que faz essa conferência e eu preciso que ela me ajude. Viu? Então, fiquem tranquilos. Nessa atividade de hoje, quem não assinou a frequência ainda, cuida. Porque até meio-dia e a gente fecha a frequência. E não vai ser possível também. Só tem certificado quem se inscreveu e assinou a frequência, assistiu aqui ao vivo. Então, tem aí esse tempo depois da live ainda para assinar. Beleza? Fico tranquila. Um beijo grande, Cíntia. Maravilhosa, como sempre. Bem, tchau, pessoal. Perfeita. Tchau, pessoal. Foi uma alegria grande. Deixa eu fazer, faz a pose para a foto, a Maria disse. Vai, Cíntia, faz. Ai, peraí, deixa eu ajeitar meu Por favor, cabelo. postem aí no Instagram, me marquem. Pois faz a pose. Peraí. Ai, minha nossa. Gente, eu Para, vou postar. Cíntia! Pronto. Tá bom. Ai, obrigada! Beijos! Tchau, pessoal. Oh, frequência no topo do chat em azul. Só clicar no link, botar o mesmo e-mail que usou na hora da frequência. Tem dúvida? Vai no WhatsApp. Beijo. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, tchau.